Está no ar o Critique Podcast, o que as empresas não mostram, a gente mostra. Eu sou o Mário Speziano. Vamos que vamos em mais uma noite espetacular de podcasts aqui nessa mesa, onde a gente fala de trabalho, carreira, negócios e as coisas que afetam você. Aí do outro lado, que está trabalhando, está com a cuca quente. Hoje é dia 16 de abril, um dia depois do Dia Mundial do Desenhista. Aliás, eu fui cartunista por um tempinho na minha infância ali, descobri rápido que eu ia passar fome, não tenho tanto talento. E para me acompanhar nessa conversa, eu chutei a bunda dos outros co-hosts aqui, o André e o Diegão, para chamar alguém de peso, que aliás tivemos uma baita entrevista com ele, Breno Altman. Obrigado. Boa noite. Tudo bom, Mário. Prazer estar aqui contigo muito obrigado pelo convite que legal e hoje é a mesa aqui a gente vai abordar diversas questões o nosso convidado até, aliás até uma conversa bem plural que a gente vai ter aqui nessa mesa hoje o nosso convidado ele é um sheik chiita, muçulmano é, tem uma história de vida muito bacana estamos aqui com o Rodrigo Jalul será que eu estou com a pronúncia certa Rodrigo boa noite olá boa noite boa noite Mário boa noite Breno uma honra estar aqui obrigado pelo convite Rodrigo Jalul Jalul Aí ó, é difícil, <laughs> eu não consigo. Que legal! A gente temos aqui então um muçulmano, um judeu e um católico. Não sei se a gente, eu e o Breno somos os mais praticantes assim <laughs> é, da religião, mas como religiosidade, eu sei que a gente tem uma boa religiosidade. Vai além da religião, tá certo isso, é, Rodrigo? Faz é, parte? Exatamente. É né? importante, antes de ser religioso, ser humano, né? Não adianta ser religioso e ser desumano. Então a gente sempre Foca primeiro em ser humano, importante. Posteriormente, a religião ela se torna um meio, né, um aparato só, né. Então, há pessoas muito religiosas e que na prática não funciona muito, né. Na verdade, são muito desumanas. E há outros que têm uma base religiosa, uma crença religiosa, mas é, são muito mais misericordiosos do que aqueles que se denominam praticantes, né. Então, não dá para falar. O Breno é, é, é judeu ou não é judeu, ser cristão ou não é cristão, quem é mais praticante ou menos praticante. né? Para Deus, o que vale é o que tem no, no coração e as suas obras, elas que falam. Falou muito bem, né? a prática é, em cima. Antes da gente mandar a primeira pergunta para a gente abrir, só deixa eu dar um recado para a galera aqui. Nós temos vários conteúdos, não só aqui no Critique, que a gente faz parte da vertical nos estúdios Flow, do Flow SA, onde tem muito, é, tem muito conteúdo. É, Para você que é empresário, empresária, se você está, está estagiando, está buscando a sua primeira oportunidade, ali tem. E tem programas novos ali com o Kaito Maia e com o João Apolinário, onde eles conversam um papo de alto nível de C-Level e o Kaito está ajudando os empreendedores ali com mão na marca, onde ele. Né? E eu adoro isso porque ele não resolve todos os problemas sozinhos. A gente não acredita num guru ali, alguém que vai te dar todas as soluções. Então, ele chama sempre alguém de mercado para dar dica para o empresário, para a empresária que está precisando ali, está passando por uma questão na empresa que precisa resolver. E a gente chama e convida essas pessoas. E você também, se tem uma empresa, um negócio, um pequeno negócio, você pode mandar sua dúvida ali, mandar seu vídeo. Aproveita, faz a propaganda do seu negócio, sem dúvida. A gente tenta endereçar da melhor forma. Mas aqui no Critiquei, a, a pauta é sempre um universo ali do trabalho. A gente gosta de começar nisso, Rodrigo. Um pouco das suas origens. Eu sei que você tem uma origem é, humilde e passou diversas dificuldades é, na, na infância. Como que foi a sua... A, a projeção, os inícios, com as coisas que você foi trabalhando, até virar shake. Como que foi esse início da, na sua juventude ali? Olha, uma vida bem diferente, eu acho, que do, do padrão comum até de quem quem nasce num bairro mais simples, né? Eu nasci na, na região ali da, da Ponte Rasa, né? Fui criado na região da Ponte Rasa, em, depois morei na região da Penha. Isso em São né? Paulo, né? Pra Isso é. aqui em São Paulo e a princípio a família da minha mãe meu avô era espanhol veio para o Brasil passou pela cidade de Santo André conheceu a minha avó e que e, que era circense, e foi embora com o circo junto com a minha avó é mesmo, é mesmo. É, então a, a parte o pai da minha mãe e a mãe da minha mãe eles são circenses o meu avô é espanhol né minha avó brasileira e, e a parte do meu pai, meu avô libanês, vem em 68 para o Brasil, né, nos navios, desceu no Rio de Janeiro, veio para São Paulo. Né, e também sou, sou filho de libanês, é, neto de libanês sunita, de origem sunita, da cidade de Majdela Anjar, no Líbano, hum. uma cidade conhecida, fronteira com a Síria. E comerciante, meu avô. E os mascates que faziam móveis na época e vendiam por aí na rua. Né? Então eu cresci dentro de uma família. Que duas famílias que não se bicavam uma era libanesa e outra espanhola né os espanhóis falavam aquela turcaiada enrolada né e, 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 os, e os árabes falavam aqueles europeus metidos e assim era era eu cresci meio separado e com dois tipos de educação totalmente diferentes né e uma família muito simples. Mas vivi mais no circo, né? Porque a, a família da minha mãe foi fui criada mais com a parte da família da minha mãe. Então eu ainda peguei a época do circo da vovó Mafalda, que era o Valentino Guzzo, eu peguei ah. o Bozo, que era o Luiz Ricardo. É, a Eliana, ainda, que é o, o Paulinho, que era dono de um circo, era empresário dela na época, ela começou com o Bom De Companhia com um computadorzinho, Flitz lá na, na mesa. Sim, é. Coisa bem retrô mesmo, né? É. E ela ainda participava do circo, a Mara Maravilha. Olha. Né? Então assim, eu cresci no mundo mágico do circo, eu fazia palhacinho, o falecido Marquinhos das Pegadinhas, o que o que, o que? era sócio do meu vô com um circo. Meu avô tinha o um circo universal e quando meu avô para com o circo e vira empresário, ele, ele se une com o Marquinhos, estava numa fase, e, já que o circo estava morrendo, e o meu avô entrou de sócio com ele. Até foi, acho que, o último circo que o Marquinhos teve, que era o circo Bandeirantes, junto com a Valkyria, que tá, hoje faz as pegadinhas com o João Kleber, né? Uhum. E meu avô fez sociedade com ele ali, e, então foi o último circo que meu avô teve que eu pude participar e atuar né então eu fazia palhacinho e atuava como assistente de palco vendia as pipoca então assim eu tive uma infância muito muito prazerosa no circo Aqui, né ali. eu amo a arte eu adoro a arte adoro a televisão e nunca imaginei ser shake eu, o meu livro se não se chamasse Intrigas no Reino de Alá eu iria colocar shake por acaso que dá que quem lê e vai entender o porquê porque eu sempre fui muito amante da mídia ah. e no circo me destacava tudo, né? Mas é, nos trabalhos, né? Mas acabei também virando palhaço porque as coisas que eu fazia, meu vovô falou, vai ser palhaço porque meu vou tentava me ensinar números de circo uhum. e eu não me adaptava com nada, fazia malabares, mais derrubava, não dava certo com nada. Todos os números, hale-rola, tudo que ele tentou me, me pressionar para aprender, eu não dava certo. Só que acabava se tornando uma coisa meio que engraçada, porque eu fazia tudo errado, e ele falou: vai ser palhaço, porque não tem outro caminho, né? E meu avô era palhaço e meu avô é, fazia trapézio. meu avô fazia vários números de circo, né? Mas meu avô era palhaço, era conhecido como palhaço rabecão. Ah. Quem é de circo das antigas vai lembrar, vai, vai lembrar eu e vai Eu adorava circo quando era criança. Eu também, eu, uh, circo é uma coisa, e é até engraçado, né? Porque. Por ser itinerante, muita gente associa o circo ao povo cigano, né? Claro. A gente, nós muitos. éramos chamados de cigano. Claro. Olha, só porque nem, a gente nem, morava em trailer, é aí a água era emprestada da vizinha. Então vinha uma mangueira grande que minha avó ligava na vizinha e ajudava a pagar a conta de água. Aí enchia aqueles barril azul. De manhã a gente acordava, de manhã saía do trailer, pega aquela canequinha de alumínio, pega aquele a água no balde na balde grande, escovava os dentes, cuspia ali no mato mesmo. Então era aquele circo bem raiz ainda, né? É. Não era um, aqueles mega circos com a produção que tem hoje, né? Mas era o circo raiz mesmo, né? E uma coisa engraçada na né? época do circo que eu gravo até hoje foi a Vovó Mafalda, ah. né? É duas pessoas na verdade que me marcou muito nessa, desses assim mais conhecidos. Era o Valentino Guzzo, porque a Vovó Mafalda eu era fã, porque eu assistia na TV e quando vinha no circo meu vô não deixava nó, nós entrarmos no, no, no camarim, ah. então a gente não tinha acesso ao camarim. E a, a vovó Mafalda, eu gostava muito dela, tudo. E quando eu vinha no circo, meus olhos brilhavam, tudo. E ela brincava comigo, né? O Valentino Guzzo. E uma vez eu fui seguindo a vovó Mafalda depois do de espetáculo até o camarim. E quando ela, ela entrou, daqui a pouco saiu um homem de lá de dentro, o senhor. E Isso. aí eu comecei a chorar. E meu avô quis me bater depois. Meu vô me chamou boludo, que é umas linguagem de circo. Eu falava, meu Deus, é um boludo. Ele falava. Porque eu comecei a chorar ele falou que tá chorando por quê? Eu falei, a vovó Mafalda entrou aí, saiu um homem, a vovó Mafalda não tá lá dentro. O que, que ele fez com a vovó Mafalda? E eu desesperado. Pra... Você vê, até a gente que tava no circo, meu avô querer com aquela mágica do Papai Noel, de acreditar que o Papai Noel vem. Meu avô ainda não deixava essa magia na gente, né? E outro foi uma vez o Sérgio Malandro, que... Tinha o circo também dele. Ele tinha, e ele vinha no circo, né? E ele veio no circo, ele tava no camarim. E eu era super fã da Porta dos Desesperados, aquela coisa toda, e ele fazia no um circo também. E eu lembro que uma vez eu fui entrar no, no, no camarim e eu entrei sem, sem bater na porta. E as malandrinhas estavam todas quase de biquíni dentro do camarim, uma sentada no colo dele na hora. Rapaz, na hora que eu abri a porta, esse homem me xingou fecha essa falando palavrão e fecha isso daí não, me xingou mas eu voltei chorando e fui falar para meu avô, Sérgio, O Sérgio Malandro me xingou mas na hora perdi o encanto que eu não tinha não queria mais nem ver o programa do homem né mas meu avô pegou ainda não me batia mas brigou comigo quem mandou ir lá mexer é. mas tem as coisas gostosas do circo que fica marcado na na mente que faz a história né o palhaço bozo era o Luiz Ricardo e tem eu vivi uma infância assim muito gostosa no circo era muito humilde muito simples mas muito boa. Infelizmente, a arte do circo se perdeu. Ah, se perdeu né? cada vez, mas ainda vejo, ainda tem, acho que o toque, Roma, ainda Sim. sobreviveram. Alguns é, engenhos, mas é, Orlando né? Fez... Os circos foram muito afetados pela especulação imobiliária, porque o circo depende de terrenos. É verdade. Né? Exato, né? também. É verdade. Isso expulsou o circo de São Paulo. Sim, nas grandes cidades, uhum. é onde você tem terreno aberto ali, pouco, é. né? Não, a, não acha, e, e é uma arte que se perdeu, né? A geração hoje está mais vidrada em outras coisas, não tem aquela... Atração do, do circo, né? Uma coisa bacana, eu fui no circo do Tirolipa há um tempo atrás e eu achei bacana que ele fez num, num telão. O Tirolipa é o filho do, do Tiririca, do Tiririca é. né? E tá no shopping quando Eu fui lá e ele fez uma coisa que ele fez um vídeo assim retrô, mostrando o circo Vostok. Ele fez como se fosse uma homenagem aos circos antigos de nome. Legal. né? E é, ele é. conta a história até de como. Na minha geração, o grande circo é o Orlando Orfei o Orlando Orfei ah, isso. Era. Exato. Exato. É isso mesmo. Ainda tinha animais, né? Porque depois ainda teve essa questão. E o grande não, não palhaço não. era o Arrelia. Isso, exatamente. Arrelia, palhaço <laughs> aí. exatamente. E aí, eu, e aí meu avô não trabalhava com animais. Meu avô era contra trabalhar com animais, porque judia dos animais, sim. Não adianta é. falar que não judia. E meu avô sempre foi contra trabalhar com animais. Meu avô falava: o ser humano tem que mostrar a arte dele, não explorar os bichos para viver. É. Então, meu avô tinha isso daí sempre em mente, nunca permitiu animais no circo dele. A alma do circo é o palhaço? A alma do circo é o palhaço. Todo mundo espera para ver o que, que o palhaço vai fazer. Eu acredito nisso. Todo quer ver o mágico, quer ver tudo, né? Mas se o palhaço não tiver graça, eu acho que as pessoas saem meio decepcionadas do circo ali. E o meu vô era engraçado, que meu vô era o palhaço Rabecão, era um ótimo palhaço. E quando ele tirava a maquiagem era, e era o, era o José, ele era outra pessoa, muito sério, um espanhol bravo. Ele era um homem que só dele olhar para a gente, a gente já ficava com medo, né? E a última fase que eu tive do circo foi na época dos bananas de pijama, que meu avô mandou fazer a fantasia dos bananas de pijama, colocou uma TV lá, colocou eu, colocou minhas duas tias e minha irmã, para ver os ursinhos tédios, bananas de pijama e falou: "Tá assistindo? Tem que sair igual eles." Por quê? Porque ele, Sim, ele é. começou a levar o show. Ele começou a vender o nosso show dos bananas de pijama para os outros circos. Ah. Então tinha todas as músicas do Banana de Pijama, a encenação, e ele fazia a gente copiar. E dava errado, e ele, a gente fazia o dia inteiro ensaiando, para dançar igual os, os bananas de pijama, igual os ursinhos ted, para ensaiar, ensaiar todo o espetáculo. Né? A fantasia tem até hoje lá na Taca tá Minhas Tias, né? Mas. Ah, eu, fizemos bananas de pijama foi a última fase de show que fizemos no circo, depois meu vô parou de vez com o um circo, né? Isso até que idade você tinha até que foi com o circo? Ah, né? o circo acho que eu devia ter uns 13, 14 anos, depois aí eu passo a, a ajudar a minha família já libanesa, fui trabalhar na rua Santa Efigênia para uma tia minha que chama Fátima, irmã do meu pai, e eu panfletava na rua a Santa Tima, Efigênia. A, a... Filha de. de Fátima de, já é da parte é. dos libaneses, né? É. E, e aí eu. A minha tia Fátima ela, ela, ela tinha uma loja na Santa Figênia e eu ficava lá fora entregando... Isso era que época. Há anos sou ruim de data, viu? Até para fazer o livro com o Renato, o Renato apanhou comigo. Porque a gente teve que fazer uma, um cronograma muito grande. Eu sou péssimo com data. Uhum. Mas antes de eu ir para o Irã, na verdade, então eu fiquei dos 15 anos até o até os 18, 17 para 18, trabalhando na Rua Santa Efigênia. Uhum. E eu comecei panfletando para minha tia na. Lá na rua, né? Pra trazer freguês para loja. Sim. E depois aí eu fui trabalhar com um libanês já numa outra loja de eletrônicos. Era loja de eletrônicos, daí. É, a, minha, a minha tia é conhecida era conhecida por isso, né? É. Para quem é de outro estado aí, a sabe? São... A rua Santa Fe é no centro de São Paulo. Hoje ela é muito conhecida por. Hoje já há não muitos, mais, né? Porque sempre... há muitos anos não, foi para eletrônicos. É, eletrônico, é conhecida né? como centro de venda de eletrônicos há muitas é, décadas. É, Quando eu era garoto, isso é faz Sim. muito tempo atrás. A general Osório tem os instrumentos musicais, é. as, aí, motos... Cada, as motos do, do outro lado. É muito isso mesmo. Então, aí eu passei para o lado do comércio já, que aí na Santa Efigênia você já tinha que perder de, aquela desenvoltura do circo, né? Servia para ajudar a trazer cliente para a rua. E muita gente que trabalhou no circo, eu lembro você lembra do, do Eugênio, que tinha um bigodinho e os cabelos de pé. Um ah, que um era que, que na, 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 na do professor Raimundo, Esse homem terminou na Rua Santa Efigênia, a vida dele, panfletando para as lojas. Eu até fiquei assim, chocado com o final dele. Nossa. É, e, e muitos assim palhaços de circo foram parar na Rua Santa Efigênia panfletando com o término do circo. O final de muitos artistas circenses foi é, triste. É o, é o, né? é, passa a ser a propaganda do comércio de rua. É, exato. É. Né? E de uma coisa que era assim, o circo era a entrada para a televisão. No passado, na, ali na República tinha um local chamado Café dos Artistas, uhum. e toda segunda-feira se reunia os donos de circo, os empresários, né, de cantores, pessoas que querem lançar no mercado. Assim foi, saiu. Zezé de Camargo e Luciano, entre outros, gravava-se fitas e tudo mais. Então as pessoas iam nesses cafés dos artistas, curradinho, tomava café lá com o pessoal de manhã. Ó, oh, meu, tô com um cara aqui que canta super Vários bem. artistas tô, saíram. Do... disso, e do ah. café dos artistas. Aí tocava lá, aí, tipo, meu avô era o dono do circo e escutava, ah, mas quanto que é o cachê pra levar esse cara? Ah, já tá. Ah, o nome, é, o nome dele é Mário. Esse cara que canta, meu Deus do céu. Aí houve a fita lá, aquelas fitinhas cassete, a gravação meia marreta, né? E leva pro circo. Depois divulgava no bairro lá, andando com o carro, Mário, o cantor, não sei do que. Fazia o cara como se ele fosse o Popstar, né? Uhum. Então fazia o circo encher para ver o cantor Mário, né? E tudo. E muitos cantores eram desconhecidos, mas faziam com o circo fazia com que eles se tornassem famosos da projeção. e, né? e é. quando tinha o um antigo SBT por exemplo que era aqui na zona norte até é. várias pessoas saíam de lá e vinham para o circo para assistir esses artistas se apresentando a desenvoltura para poder levar no show de calouros, ou em outros programas da, da televisão então muita gente que hoje tá na televisão Passou pelo circo, Gugu, Liberato, uhum. passou pelo circo. Todos os cantores, Chitãozinho e Chororó, foi, foi o, cê, é, o meu avô deve ter, o Marquinhos falecido, Marquinhos também tinha, meu avô também faleceu. A propaganda do Chitãozinho e Chororó no circo, o papel já tá até amarelinho, velhinho lá, se Parece. decompondo, acho que nem eles têm, mas de quando eles cantavam no circo, né? Então, é, foi, uma, foi uma fase muito boa. Depois eu passei pra fase do comércio, então a arte do circo me ajudou na desenvoltura, no comércio na rua Santa Ifigênia, e lá você aprende outras malandragens da, da venda, do comércio, de, de coisa que chega do Paraguai, do do, do é. Samsung que não é Samsung, é da China, sang -sung. é chamado de Samsung né, e, e você tem que afirmar é. lá, que é jurar pela tua mãe que é Samsung, é. e depois aí era contraditório, porque aí você vai lá e reza cinco vezes ao dia, mas depois jura que é Samsung. Você já tinha uma criação... Não tinha uma islâmica, criação, não, não, não seguia, não. Eu comecei a seguir com uns 16 anos, mais ou menos, o mesmo por curiosidade ah. minha ah por curiosidade por curiosidade minha porque eu ia na igreja católica aos domingos na missa mas eu tinha umas dúvidas assim a questão de trindade coisas da minha cabeça que eu me questionava uhum. e assim um, os padres pelo menos que eu, as, das igrejas que eu ia eles não gostavam muito de pergunta, não acho que não era muito fã, isso faz... Somos e, dois, e quando... eu dei trabalho na catequese. aí é, é. eu perguntava, eu tinha mania, eu queria pelo menos entender, assim, algumas coisas da trindade, Jesus é Deus ou Deus é Jesus, como Sim, que funciona... E o Espírito Santo, né? onde é que entra, é normal, E a gente, é. eu questionava, aí quando eu vi que eu não tinha resposta, me gerou uma curiosidade de querer conhecer a, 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 a raiz da família do meu pai. Eu vou ver como que são os muçulmanos porque, porque eu, por parte da sua mãe veio são católicos tanto que a minha mãe faleceu de Covid em 2020 Putz. e a minha irmã me mandou uma pastinha de documentos que estava na casa da minha mãe e eu falei o padre Júlio Lancelotti, até brinquei com ele um tempo atrás que quando veio a pastinha foi, foi agora no início desse ano e tinha uma certidão de batismo então eu fui batizado na Igreja Católica e eu Bom. não sabia e eu brinquei com o Padre Júlio, levei minha certidão de batismo e falei, olha, eu sou católico também, <laughs> e o que, que eu tenho direito agora da igreja? <laughs> e ele brincou e falou: você tem direito a pagar os dízimos atrasados <laughs> dos Deus. anos que você, que você tá aí, se isentou é. né, agora que você descobriu. Então, assim, a minha mãe me batizou então, na igreja católica. Eu, eu frequentava, porque minha mãe é, colocou no, no catequese, fez a gente participar, né? Mas depois me gerou a curiosidade do islamismo. E aí, quando eu, vou, eu trabalhava na rua Santa Ifigênia, eu falei, eu tenho que procurar uma mesquita mais próxima para mim. E tem, né, então do... aí tem no Brás. É, então, do... quando eu desci na estação do Brás, eu e uma prima minha chamada Neifa, é, também filha da minha tia Fátima, eu não queria ir sozinho tudo, falava um árabe meio quebrado, então eu, falava, eu chegava, eu vou passar vergonha na Você comunidade. Árabe. Pouquinho. Né, o árabe libanês popular, né? O uhum. né? O árabe meio. Quebrado libanês e não falava por completo, porque eu vivi mais dentro do circo do que com a minha família libanesa. Meus primos falam árabe completo, perfeito e tudo mais. Então, a... quando eu vou na Mesquita, eu chego na estação do Braz e pergunto pro pessoal dali onde que tem a Mesquita. O pessoal fala: ah, você vai reto ali, pega a Rua Barão de Ladário, na penúltima travessa você dobra à direita. Pega a Rua Oriente, perdão. Ah. Aí na penúltima travessa você dobra à direita, que seria a Rua Barão de Ladário. Do Braço. Né? Então, aí não é, aí tem duas mesquitas no braço. Eu fiquei, por isso que eu falo, eu fiquei chita primeiro por acaso e, e, e shake por acaso. Foi dois trope, tropeços, assim, no modo é, é, cômico de falar, mas é, eu me falam, me orientam os taxistas, oh, segue aqui. Então nós seguimos a Rua Oriente e era para dobrar na penúltima travessa à direita, que é a Rua Barão de Ladário, que no final dela, saindo na pracinha, é a mesquita do Pari que é uma mesquita sunita. Do Paris, ah. Pô, seu, conta pra gente a diferença entre sunita e chiita. Vou falar. Quando, só que quando, eu cheguei, quando a gente foi conversando, eu não prestei atenção. Eu não entrei nessa penúltima travessa que era Barão de Ladário. Então nós chegamos na última travessa que não tem outra, é obrigado a dobrar à direita. Aí minha prima falou: vamos voltar para trás, que é a, é a antes. É, ah, vamos dar a volta no quarteirão, é bom que a gente conhece o bairro. Quando eu dobrei a direita na última travessa, eu dei de cara com a mesquita do braço. Falei, mesquita aqui, ó. Que, até que... é até maior então... é, é, tem uma. É, a, é, é, tem a um... é porque é. a outra mesquita do Pari, na né, nossa visão chiita, lá no, o prédio não é uma, o formato de uma mesquita. Ah. Por mais que ela é virada para Meca, ela tem que ter uma cúpula, minarete tem que ter a, a arquitetura de uma mesquita. A mesquita chiita do Braz tem, a da Avenida do Estado Sim. tem. A do Pari. A do Pari, né? você vê que é um prédio e tudo mais, foi adaptado para se tornar a mesquita, né? Porque até então, até os sunitas rezavam na mesquita, que é, hoje é considerada só chiita. Então quando eu dobrei vi a mesquita aí falaram para mim a ah, atividade para brasileira é só no sábado porque o achei vem com o tradutor ele fala faz a palestra e o tradutor traduz aí eu comecei a frequentar aí então eu não sabia a diferença chita e sunita eu só ia na mesquita um dia uma amiga minha lá que eu conheci ela falou para mim vamos na outra mesquita que tá tendo aula de árabe gratuita falei "Pô, bacana vou lá quando fomos a ah, como quando fomos para outra mesquita no sábado Uh, aí eu vi que era a mesquita que tinham me indicado, que era na penúltima travessa que é a Barão de Ladara do Pari. E mesquita, mesquita, eu entrei e tudo mais. Na sala de aula, o professor andando falou: Escuta, você é a família Jalul? Eu falei: Sou. Ah, você é sunita. Aí eu falei: Eu não sei o que é isso. Hum. Aí ele falou: Porque eu tava com um livro xiita <laughs> na mesa, porque eu tinha ganhado um livro na outra mesquita. Ah. Né? E, aí, e sobre a família do profeta e aí o Sheikh que estava dando aula de árabe falou, esse livro aqui ele está errado ele tá com, tem defeito nesse livro, está errado você na outra semana vem eu vou te dar os livros de presente não te cobro nada e vou te dar aula mas você é sunita, eu conheço a tua família a tua família é do São Miguel Hum. Aí eu fiquei muito feliz, achei que conhece minha família, vai ficar tudo mais fácil, tudo, né? É. Só que aí, quando eu voltei no mesmo dia para mes, outra mesquita, eu perguntei na mesquita por que estavam que me dizendo que o livro tem problema ou Ah, sim, é. aí você conheceu essa... as eu divisões. Fui, aí, né? aí, eu, aí lá me explicaram, olha, aqui é uma mesquita xiita. Eu falei ah, lá, ele falou que eu sou sunita. Aí eu falei, eu nem sei o que eu sou então. Eu falei, até então eu sou católico, então, né? É, Ficou no meio. Aí ele não, shita, é quem, quem depois da morte do profeta segue a família do profeta. Isso. Sunita é quem depois da morte do profeta segue os companheiros do profeta. Como com califas que eles falam, né? Que são as pessoas que vão legislar e cuidar, preservar a religião após a morte do profeta. Não são profetas, não tem esse papel de profetas mas são pessoas que vão orientar a comunidade muçulmana da forma mais próxima e adequada ao Alcorão Sagrado e o profeta. Então sunitas é quem segue a, os companheiros do profeta após a morte dele e xiitas são aqueles que seguem a família do profeta depois da morte dele. Mas aí gerou a, a, as discussões que O Alcorão é o mesmo. O Alcorão é um Alcorão só, para é. todos. Não existe Alcorão xiita Sim, ou às sunita. Vezes a tradução, então, é. uma tradução. Não. a tradução, tanto que a tradução se Não pode, se não me engano, não, a tem tradução que ser não árabe, é o Alcorão. Tanto que todos eles que você encontrar, vai estar a tradução do sentido do Alcorão. Alcorão é só em árabe, não existe Alcorão em português, é. francês e espanhol. A, existe a tradução, e a tradução depende muito da visão do tradutor, da influência dele do árabe para o idioma que vai ser traduzido. da Se ele é sunita ou xiita, de repente, aquele puxadinho intencional para orientar na explicação numa tradução. Então, eu sempre explico para todos que o Alcorão original é o árabe. Mas a tradução, ela dá para a gente ter uma noção da mensagem, apesar que até no árabe ela precisa ser interpretada, estudada. Não adianta você pegar um versículo do Alcorão e falar, olha, é isso. O Alcorão, ele foi revelado em 23 anos, o profeta Muhammad, ele recebe a profecia aos 40 anos e morre aos 63. Então, ele teve 23 anos de profecia. Os três primeiros anos da profecia foi uma divulgação oculta. Foi só entre parentes. Não, não era uma divulgação aberta. Então, ele teve 20 anos de divulgação aberta. Um período muito curto uhum. para a história do último profeta da história da humanidade na nossa visão. né? Então, é, o Alcorão Sagrado ele foi revelado durante, é, durante esses 20 anos, 23 anos, em etapas e também não ele é copilado, ele não foi revelado nessa ordem tem 114 capítulos ele não é não foi revelado nessa ordem capítulo 1, então foi o primeiro capítulo que o profeta recebeu ah, é. ele foi copilado posteriormente esses 114 capítulos mas ele foi revelado é, de acordo com situações então acontecia uma situação no decorrer da história Deus revelava através do anjo Gabriel ao profeta Mohammed uhum. e ali o profeta que era iletrado, sempre pedia para alguém escrever nos pergaminhos né? então o profeta Muhammad ele não escreveu o Alcorão sagrado ele ditava para alguém do lado escrever para ele ele nem sabia ler né, o porque o ele, ele era ele era iletrado os árabes em si o profeta Muhammad nasceu numa época chamada época da ignorância né? que os árabes viviam na época da ignorância e quem tinha destaque na sociedade eram os poetas os árabes gostam muito da poesia é. tanto que as poesias eram coladas na caba que é onde a direção de Meca, lá na caba que foi criada pelo profeta Abraão é, eles colavam as poesias e recitavam as poesias e as pessoas idolatravam aquelas pessoas pela poesia, pelo por serem pessoas cultas. Então, se o profeta fosse um homem é, é, letrado, estudado, formado, que lê, escreve, quando ele trouxesse o Alcorão sagrado como mensagem que ele também é recitado em forma poética, ele também a, a profecia seria duvidosa, porque a falar ele tem todo esse conhecimento porque é mais um homem culto mas como ele era conhecido por ser um homem iletrado e quando ele recebe como que um homem iletrado ele traz essa poesia com esse nível maior do que as outras falando de ciência história passado futuro morte vida pós morte criação do mundo do universo em forma de poesia então o Alcorão sagrado a gente considera o maior milagre do profeta Muhammad né e, e, e ele muito bem é o último profeta segundo a religião tem uma, são tem uma, seis tem uma... os profetas é. Não, nós, o islamismo acredita que houve 124 mil profetas e mensageiros no decorrer da história da humanidade, hum. começando por Adão, uhum. que nós acreditamos que ele é um profeta. Quantos profetas? 124 mil 124 profetas mil. e mensageiros na história da humanidade. Alguns tiveram livro sagrado, outros não, outros só deram continuidade à mensagem de algum outro profeta. Porque há profetas a nível universal, com uma mensagem universal, uhum. há profetas a nível regional. Por exemplo, na visão do Islã, o profeta Noé, ele não era um profeta com uma mensagem universal. Você não vai ver hoje uma pessoa falar, ah, eu sigo, minha família seguia a, a religião do profeta Noé. Uhum. A, nós acreditamos dentro do Islã que o profeta Noé tinha uma religião a nível regional. Uhum. Então ele passou 950 anos pregando sobre Deus único para aquela comunidade e o próprio filho não aceita a mensagem, o profeta, Deus manda ele construir uma arca e aquele dilúvio na nossa visão foi a nível regional que é na atual região Palestina hoje ali acontece um dilúvio regional, uma chuva, uma enchente, num nível regional, como hoje dá enchente numa região, mas não dá na outra. Né? Então o dilúvio foi, aconteceu daqui, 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 de uma forma regional. Então a mensagem dele era para consertar um povo, não era para converter o mundo. Então há profetas e, e mensageiros, alguns trazem livro, alguns são a nível universal, outros a nível regional. O profeta Adão, consideramos um profeta dentro do Islã, por quê? Ele recebe uma revelação, ele é o primeiro ser humano a ser criado. E não acreditamos também, uma curiosidade, que Eva foi criada da costela de Adão. Uhum. Porque muitos, às vezes, imagina que o, o muçulmano, né o árabe, não vou falar do árabe, mas acredita que o muçulmano coloca a mulher abaixo do homem nos níveis uhum. da hierarquia da sociedade. E isso é anti-islâmico. É, faz parte da cultura árabe, não é islã. E eu vou trazer alguns exemplos bacanas para você entender a diferença do que eu quero dizer. Uhum. Mas acreditamos que, assim como Deus cria Adão da terra, Deus cria Eva da terra. Com toda a igualdade características diferentes onde ambos se completam. Então a mulher e o homem onde está a superioridade não há superioridade entre mulher e homem A, a, a princípio queria-se um homem e queria se a mulher como sua companheira que vem Abel e Caim. as esposas de Abel e Caim não é fruto de filhas de Adão e Eva também Nós, assim como Deus criou Adão e Eva depois Deus cria uma esposa para Abel e uma esposa para Caim da terra da mesma forma aí vem a curiosidade da pele, a gente sabe que há várias tonalidades na terra uhum. e Adão foi criado de um barro misto de terra branca, escura argila, uma coisa argilosa e fedida, por sinal ainda então as tonalidades da pele também se originam da própria terra que muitas vezes vem o um racismo, falando que a pele negra e a pele branca que a gente enfrenta aí hoje, essas ondas de racismo e combate ao racismo vem provém da terra também né? tudo vem ali da base da, da terra e então temos ah, alguns profetas principais dentro da história, que a gente destaca Abraão, Noé, Moisés, Jesus e Mohamed. Cinco principais profetas, dentre os 124 mil, que a gente fala que são profetas chaves da história da humanidade, talvez pela história e as lições e os ensinamentos que trouxeram. Né? Até e... me corrija por curiosidade, se não me engano, até uma, algumas ramificações. É, na Ásia, disseram que tem, acho que não sei se é na Índia, dizem que tem um, uma linhagem ali com um profeta mais recente, de 1800, alguma coisa assim, não sei se isso... Surgiram vários, na verdade, né? Que por depois, exemplo... Mas depois é discutido, né? O pessoal, aí os sunitas, os shiitas falam, não, o último foi... Movement. É, a gente bate o martelo que o último é Mohammed Aí, por exemplo, você vai acompanhar a história do, dos, da fé Bahá'í, dos Bahá'ís, que eles acreditam que depois do... Ele nasce no Irã, essa religião, a fé Bahá'í, uhum. né? Hoje há muito questionamento que dizem são muito perseguidos dentro do Irã eu morei no Irã são muito perseguidos dentro do Irã o pessoal da fé né e o profeta dele está enterrado em Israel em Haifa oh, né e onde a sede dos né? exatamente ah. que era no Irã e depois ele sai da região da Pérsia e vai para a atual região onde está Israel e ele está enterrado em Haifa o Haifa, o profeta do, dos barrais e o Islamismo já não acredita Acredita na existência do ser humano, mas não acredita nele como um profeta. Uhum. A gente acredita que termina ali no profeta Muhammad. Uhum. Por isso que a fé Bahá'í dentro do Irã é uma religião, por exemplo, que ela não é aceita. Então, nos países árabes normalmente quando você vai preencher um formulário, até no Líbano que é um país mais aberto, você tem que se identificar a, a sua religião. Ela conta. Tanto que, eu, se eu tirar eu sou um xiita. Uhum. Se eu tirar a cidadania libanesa hoje, devido à, à origem da minha família, uhum. no meu documento sai como suni, muçulmano sunita. No vai estar se eu tirar a cidadania libanesa agora, eu saio como muçulmano sunita, porque a minha família é sunita. Então, é... por que que se fez uma diferenciação sobre a questão de Adão e Eva, sobre a questão homem e mulher entre a cultura islâmica e a cultura árabe? Boa, eu ia... isso é muito importante, porque hoje até muitos embates eu tenho dentro da, da comunidade árabe alguns por não me aceitarem como sheikh, falar ah, ele não é sheikh, ele é um impostor. Eu tenho um diploma, eu fiz o que no Irã então, né? Fui fazer turismo em alguns anos Ao que não com fui. Que chama, não sei como. Que chama. A cidade chama Khomeini, é, né? Que é que é, que um é lá, que é onde não, é um Vaticano para os muçulmanos Isso, chiitas, para é. resumir para o português claro, né? Uhum. Mas assim, eu quando eu fui estudar no Irã, eu tive uh, algumas percepções. Primeiro, né? Eu vou ir para o Brasil e, e vou ser o primeiro sheikh chiita brasileiro e os brasileiros vão ter alguma esperança na minha imagem, na minha pessoa. Né? E essa esperança qual que é? É entender o islamismo. E eu tenho algumas é, convicções que, desde o Irã, quando eu estudava, eu percebia que muitos sheiks, professores da universidade, quando davam aula, eles não conseguiam diferenciar o islã da cultura deles, no Irã. E no Líbano é igual, no Egito é igual, Ele, eles não conseguem separar a cultura da religião é tão enraizado que muitos dos comportamentos são árabes, enraizados árabes, e não são islâmicos. E o Profeta Muhammad ele quebra tudo isso. Se você estudar a história do Islã, uhum. você, você vai ver que não tem nada a ver com o que a gente presencia hoje. Quem já não ouviu falar que o árabe tem que casar com virgens, com mulheres novinhas e tudo uhum. mais? Quem a primeira esposa do Profeta, ele tinha 25 anos, ele casou com uma mulher de 40 anos. É que já tinha já tinha relação, já teve filho, relação com outro homem, era viúva. Uhum. Os árabes não gostavam de esposar uma viúva, porque e nem uma divorciada, porque a divorciada não presta e a viúva não é para esposar mais porque ela já é usada. Então era uma vergonha para a família. Então os árabes, eles têm enraizado na cultura deles até os dias de hoje a questão do corpo, se ela é gordinha, se ela é, é aparência conta, se ela é novinha. Olha. Então, eu tive até um caso curioso de uma de uma moça que saiu do islamismo, filha de libanês, que ela, ela já nasceu aqui, e que a família leva ela para o Líbano, e lá a mãe e o pai levam ela num médico no Líbano para abrir as pernas dela para ver se ela ainda é virgem. Nossa. E ela volta revoltada com a religião, porque onde já se viu, porque eu me senti abusada, e ela se afastou da religião e foi procurar outra, outra crença, justamente porque ela falou, mas minha religião é isso? Então quer dizer, isso faz parte da cultura árabe, vai lá verificar se a tua filha é virgem para poder o quê? Pra casar ela, fazer os casamentos arranjados para ligar hum. a minha família com a tua. Isso daqui é cultura árabe, isso daqui não é o islamismo. O profeta Muhammad ele nasce órfão de pai. Aí a mãe dele não consegue amamentá-lo. A mãe dele entrega para uma beduína do deserto chamada Halima. E, e que ama, amamenta ele. Então ele, não, ele cresce ali até os 5 anos de idade. Ele vive com uma beduína do deserto, uma mulher pobre, no meio do deserto. Então ele tem uma ama de leite, quer dizer, ele toma leite do peito de uma mulher que não é de sangue dele, não é nada dele, porque a mãe não podia amamentá-lo. Né? Depois, posteriormente, né, ele casa aos 25 anos com uma mulher de 40. Né? Quando ele chega aos 40 anos, ele recebe a profecia. E, ele, e essa mulher ajuda ele financeiramente e ele sai comprando os escravos dos árabes, libertando os negros africanos e sem impor a religião. Ele o comprava e os libertava. Alguns se converteram para o Islã, outros não. Mas ele não impôs como uma proposta de eu te libertar daqui fisicamente e te prender espiritualmente. Então ele não. A proposta não era essa. O profeta Muhammad, ele era profeta e mensageiro. Ele era Nabi e Rasul. O que, que é mensageiro? Mensageiro é quem traz uma mensagem. O correio vai lá e põe uma cartinha da tua fatura do teu cartão no teu, na tua caixinha do correio. Se você vai pagar, problema é teu. Se você não vai pagar, problema é teu. Se vai pagar atrasado, o problema é teu. Se teu nome vai para o SBC, o problema é teu. Se você pagar adiantado, o problema é teu. Mas chegou a fatura do cartão. Você não pode falar que não chegou. Então ele é mensageiro. Uhum. Ele profetiza, ele traz um livro sagrado, ele é um profeta, mas ele é um mensageiro, ele traz uma mensagem, a última mensagem. A função dele não foi converter as pessoas. Foi, em 23 anos, não era converter, não tinha nem tempo para isso. Era passar a mensagem. Então ele passou a mensagem. Então ele, ele liberta os escravos, não com uma condição de que se converta ao Islã. Uhum. Hoje tem gente que manipula a cesta básica com a condição de que se converte à religião. Tem, tem crenças e pessoas que fazem isso, tem essa postura. É mesmo, te né? entrego, fazem assim, um serviço social, social mas, mas em troca. E eu mas... sou muito criticado às vezes por algumas pessoas com entendimento baixo, na minha opinião, dentro até do islamismo, porque eu, quando eu vou dar comida para o pessoal da rua, eu vou ao Rodrigo. Eu, vou de... eu não vou lá para pregar religião. A caridade está prescrita no Islã e está prescrita dentro da humanidade em si a parte da religião então é uma coisa que eu faço prazerosa então a, do, acho que, a doação assim, faz parte da igreja se não me engano não é só rezar cinco vezes por dia tem a não questão não de doações, tanto que, doações, se você é. leu o Alcorão sagrado vai ter vários versículos repetidos e faça oração e pague os zacates. Zacate é caridade é. se Deus fala faça oração e pague o zacate faça oração e pague o zacate não é dar dinheiro na mesquita faça oração e, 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 e faça a caridade igreja, cuide da tua alma e cuide do próximo é uma obrigação que a gente tem na igreja católica tem a caixinha não nas mesquitas tem também tudo e é uma forma é de caridade manter a casa de Deus de fato não deixa de ser uma forma de caridade com a condição de que ela esteja servindo a Deus né não que que seja um templo que não sirva a Deus mas o profeta ele quebra muitas barreiras no respeito à mulher na, na questão do racismo na questão do valor do órfão é, a vida dele em si né é, o convívio com as pessoas que e o respeito que as pessoas que tinham outros pensamentos e outras crenças e hoje a comunidade foca muito por exemplo aqui no Brasil em, em somente cuidar daquelas pessoas que têm a mesma linhagem de pensamento que eu eu vou te dar um exemplo que acontece hoje aqui em São Paulo e para mim é um fato curioso e é anti islâmico não hum. concordo com, a, a princípio a mesquita na região do Brasil era somente sírios e libaneses de repente começa a vir iranianos, africanos, bangladeshes, paquistaneses, Índia. Esse pessoal tudo começa a emigrar para o Brasil. Se você for hoje na mesquita do Brasil, você não vai encontrar os africanos, o Bangladesh, o paquistanês, os indianos lá. Hoje, se você for lá, no, se você for africano, você vai lá no Ayangabaú, lá na mesquita dos africanos, lá na Virgem Maria. Você chega lá, são todos negros. Aí você vai no, ali no Braz, num outro lugar, ah eles ah, a mesquita, o centro islâmico do povo do Bangladesh. Aí você vai no Braz, é só sírio-libanês. Aí você vai no Belém é só iraniano. Aí você aí quando é brasileiro eles falam ah, vai lá no Sheikh Rodrigo que é brasileiro. Olha só. Então você vê que assim é, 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 aquilo que é para ser religioso se torna anti-religioso e talvez por eu expor essas situações que são é, de, debilidade, são déficits que a religião islâmica tem. Para com o Brasil em geral, talvez por eu expor, até às vezes publicamente, como estou fazendo aqui, aí eu sou criticado. Ah, os nossos problemas se resolvem entre nós. Mas o problema é que quando não há diálogo e há esse tipo de pensamento enraizado, como ao o racismo, a homofobia e outras coisas enraizadas na sociedade, há esse tipo de diferença dentro da própria religião. Você é obrigado a expor, sim, porque as pessoas precisam ver que isso não é o Islã. Então você precisa mostrar que o Islã é uma religião monoteísta, acredita em Deus único, acredita, não nega os profetas anteriores, não nega a Jesus. Uhum. Pelo contrário, nós cremos que Jesus está vivo e volta no fim dos tempos. Os muçulmanos estão aguardando a volta de Jesus, assim como os cristãos. Por isso eu não, não me sinto obrigado a converter ninguém ao Islã. Eu posso passar a mensagem para quem ouve, através da live ou visitando a mesquita você Se me engano, tem até uma você... mesquita, né, pra, que é onde Jesus retornaria, né, Não sei. Eu... A gente acredita que ele volta em Meca, Ah, em Meca. É, que é o centro da Terra na nossa visão e ele volta ali, vai aparecer junto com o Imam Mahdi, que a gente acredita da visão xiita, que é o 12º descendente do profeta Mohamed, que como um apóstolo, o 12 apóstolo do profeta Mohamed, que está vivo, e ambos voltam juntos antes do dia do juízo final mas para implementar a unidade das crenças e a justiça na humanidade, na, em toda a humanidade, né? Para depois vir o dia do juízo final. Então ambos vão aparecer juntos e vão rezar juntos. Aí eu pergunto, quando você estuda isso, para que que eu quero converter você se você é cristão? É melhor você ser um bom cristão do que você um péssimo muçulmano. Hum. Porque tem cristão que bebe alcoólico. O doutor Renato Costa, que escreveu o livro junto comigo, ele fala se eu não tivesse todos os meus, me, meus problemas, eu não me converto ao islã porque eu mancharia a imagem do islã. Porque eu seria um péssimo muçulmano, apesar de acreditar muita, muitas coisas do islamismo. Então, assim, é, eu não tenho essa visão de conversão. Eu vejo muito shake iraniano no Brasil querendo converter, faz a testemunha de fé, muito shake árabe para tua salvação se converte para o Islã agora, uhum. né? A maior salvação da humanidade é as suas ações, uhum. é a tua crença, a crença conta, conta porque Deus vai questionar o que que você acredita na tua vida, mas Ele vai te questionar muito mais peso ainda, pelo menos segundo o Alcorão as suas ações, então o que que você fez com a tua vida? Você foi sim, por é. falar nisso, só uma curiosidade voltando um pouco a história que você estava narrando. Depois que você vai essa mesquita xiita? Sim. Como é que você foi para o Irã? É. Então, no Irã foi uma coisa curiosa, eu Da trabalha... mesquita, você foi lá, frequentava a mesquita? Frequentava a mesquita. E aí você se interessou por ser sheik. Não, não me interessei por ser que não. A princípio eu peguei e foi curioso, porque um amigo meu chamado Abdala, ele fazia a tradução o sheik Só que às vezes a gente ia lá de sábado, o grupo de brasileiros. O, o idioma ali era. Era árabe. Ah. É árabe até hoje. É, é... O que acontece? Quando nós é, chegávamos. Na, no sábado às vezes o Sheikh ia para casa de algum árabe para bater papo porque era sábado não tinha uma atividade formal a não ser porque os, os o sábado virou um dia meio formal o nosso dia sagrado é a sexta mas sábado vira um dia formal no islã no Brasil por quê é o dia não é o domingo que o povo quer descansar e não é o dia de semana que o pessoal trabalha no dia seguinte então o pessoal consegue descansar no domingo então, o pessoal geralmente sai do trabalho e tudo mais, se reunia na mesquita de sábado à tarde, ouvia a palestra do Sheik, fazia oração, se confraternizava e no domingo descansava. Uhum. Então, se, o sábado se tornou meio que um dia oficial para gente aqui, o encontro de brasileiros em mesquitas, né? Então, todo sábado nós íamos, mas às vezes é né, sábado. O Sheik não tinha atividade na mesquita, porque ele já tinha na sexta. Então, sábado, ele não tinha aquele compromisso formal, em estar em tá atendendo a gente, ensinar o Islã, porque na visão deles o sheik que vem do Líbano para cá, por exemplo, na mesquita do Brás, ele não vem para aprender a falar português e para ensinar o Islã para brasileiro. Ele vem para o Brasil para manter a comunidade libanesa muçulmana que já é grande porque eles têm seus filhos aqui. Então ele tenta manter dentro do idioma árabe essas pessoas dentro da crença. Então a missão deles é essa. Na época eu não entendia, mas eu julgava mal. Eu achava que era falta de consideração com nós brasileiros aqui. E de tanto eu reclamar, um dia esse meu amigo chamado Abdala ele fala, meu, para de encher o saco, você é chato, ninguém questiona nada. Ele falou, tá enchendo tanto o saco, pega você, vai, estuda, depois ensina o teu povo. E ele é libanês. Aí, ele, quando ele falou isso, eu falei, mas eu posso ser Que eu posso estudar? Aí ele falou, pode, né? Eu falei, mas eu, quero, eu queria ser jornalista. Hum. E aí, um shake que veio pra. aviso avisa você avisa, Breno? É. Então, eu queria. É, então, eu. eu... Como, eu sempre... Como eu nasci no circo, é. eu queria fazer rádio e TV, jornalismo, alguma coisa ligada a essa daqui. Porque muitos dos amigos antigos da época do meu vô hoje trabalham aí na televisão, estão aí até hoje. E eu, e eu meu sonho era trabalhar na televisão, era fazer alguma coisa. E, é... e eu falei: eu vou ser jornalista, ou eu vou ser produtor de algum programa de TV. Sempre gostei muito disso, sempre fui muito criativo. E, e aí, no final das contas, quando falam para mim que no Irã tinha universidade islâmica, que eu poderia estudar lá, não me falaram que era um seminário. O sheik falou que é, lá tem curso de tudo. Uhum. Então eu falei: peraí, no Brasil eu não tenho condição financeira de estudar. Estou trabalhando na rua Santa Efigênia, não tenho registro em carteira, ninguém registra, ninguém é uma zona ali, né? Uhum. É a bagunça total. Então, eu vou morrer aqui trabalhando para a Arábia ou montar minha própria um boxinho para viver a vida inteira. Eu não quero isso para minha vida. Como surgiu a oportunidade de estudar numa universidade? Eu sou é muçulmano. Eu falei é bancado com a religião, é direito meu como muçulmano. Se eu der para estudar, eu vou. Então aí o Abdallah me ajudou, me deu um bilhete de avião e mil dólares de presente. E aí esse Sheik é, é, libanês ele me ajuda com uma carta de referência da mesquita daqui para mim estudar no Irã. Cheguei lá, passei pelo um processo de entrevistas fui aceito na universidade, só que aí quando eu cheguei lá era um seminário e aí era, era assim mais do que as cinco orações era sala de aula e rezando o dia inteiro aí eu até liguei a... em árabe ou em persa em, em árabe as orações é só em árabe no islã né mas a comunicação deles toda lá em persa você aprende o islã toda em persa mas a, o, o, a, reza um, em... a reza em árabe em qualquer lugar do e mundo e algum ayatolá aparece ali para também passar ou não? Nas, não, os ayatolás, ayatolás na verdade o que que é? Vamos, você imagina que é um pós-doutorado é um sheik uhum, mas... que se especializou num nível de conhecimento maior é um sheik com mas... pós-doc mas são as entidades maiores da religião né, os ayatolás imagine, porque né? eles acabam, através como o estudo deles é maior do que o sheik Rodrigo uhum. que acontece, se você falar para mim hoje sheik Rodrigo, cigarro é pecado ou não? O que, que eu vou te falar? Eu não acho um versículo não que tá falando do cigarro. Mas os Ayatolás eles já têm um estudo mais profundo para trazer justificativas. Por exemplo, ó, o cigarro é pecado, que é um suicídio a longo prazo. Outros já falam: não, cigarro não é pecado. Tatuagem pode ou não pode? Então, existe o islamismo não tem uma hierarquia como a igreja de que tem um bispo, arcebispo, um uhum. o o papa. Bispo, não, o todos os sheikhs são shakes. Agora, os ayatolás, na verdade, são pessoas de um nível maior. Então, assim, em questões complexas no islamismo, tirando a base do islã, que é igual para todos, você tem que escolher um ayatolá para você consultá-lo. Hum. Entendeu? Então, tem, tem o Sistani, que é do Iraque, o Ayatollah Khamenei, que é o líder Khamenei. supremo do Irã. Tem vários. Então, não tem um ayatolá. Você pode seguir aquele que você achar mais competente e mais justo, né, para poder imitá-lo, segui-lo nesse aspecto. E se ele errar, falar que cigarro pode, e vamos supor que era pecado no dia do Juízo final, o BO é daquele cara. Mas no Irã, o Ayatollah Khamenei, por exemplo, como antes ali ele tem um comer. papel político. Um, o papel que ele tem de hierarquia é político, não é religioso. Ambos ele tem, porque ele tanto no Irã ele é um ayatolá jurisconsulto, então religiosamente ele emite regras dentro da ele religião. Está acima dos demais Ayatollahs. Não. Ele está na questão política, de uma hierarquia, porque ele é um político. É um líder supremo, ele é um político. Ele é um, ele é um cargo acima do presidente, até dentro do país. né? Então, o presidente não move muito o país sem a anuência dele. Né? Mas ele é um Ayatollah como outro. Tem Ayatollahs que têm mais conhecimento com o Ayatollah Khamenei. Mas ele tem um cargo político dentro da liderança suprema do Irã que lhe faz aparentar, daquela aquela aparência de ser um cara superior. Mas, por exemplo, eu acredito no Ayatollah Sistani, que religiosamente falando e de conhecimento, eu acho que o Ayatollah Sistani do Iraque, eu acho ele é um cara com mais conhecimento do que o Ayatollah Khamenei. O então os sheikhs têm que procurar os seus reatolados. Então né? você tem que ver alguém que você acha que é mais justo ou que, religiosamente falando. Uhum. Agora, se você falar de poder e hierarquia, o Ayatollah Khamenei é mais conveniente. É o líder supremo do Irã e também é a Ayatollah, me convém segui-lo. Não que ele seja alguém menor, mas eu digo na questão tipo na minha visão de conhecimento o Sistani ele tem mais conhecimento do que o Ayatollah khamenei Então se torna obrigatório para mim se eu tiver alguma dúvida religiosa consultar o que diz o Ayatollah Sistani sobre algumas questões, por exemplo. Uma jurisprudência. É uma jurisprudência é. formada dentro do islamismo, né? Mas nas questões em gerais, todos os shakes são shakes. Aí vai do seu nível de, de conhecimento. E como aí, foi aí quando desse? eu fui ah. para o Irã eu liguei para minha família. Porque eu tomei um monte de advertência no início que eu fui para o Irã, na escola. Primeiro porque eu tinha mania de tomar banho toda hora, porque era muito quente. Então eu acordava, tomava banho. Voltava da aula, tomava banho. Aí de tarde tinha aula de novo, tomava banho. De noite, eu, às vezes eu comia alguma coisa fora, tomava banho. Aí um dia, eu tomei advertência porque eu estava tomando excesso de banho. Aí eu não entendia aquilo. Né? Porque aí, assim... Você no, morava na universidade? Na universidade mesmo, na escola. O dormitório e a escola no mesmo lugar. E assim, eu tomei uma advertência por excesso de banho, e eu nunca vi isso na minha vida. E, e assim, depois eu fui entender a maldade, porque assim, para eles, eles não têm o hábito de tomar banho todos os dias lá. No Oriente Médio, grande parte não tem. Ah. Né? No livro muitos países ali não tem hábito de tomar banho todo dia. Os que vêm pra cá se, se adaptam. Eu tô conhecido que esse é um hábito brasileiro. É um hábito, não bra... é um hábito brasileiro. É, é porque é... até os europeus Desculpa lá os não tinham. É, né? então, não, os era... europeus que estudavam lá vale. comigo também não se preocupavam com o banho nem nada. Era, era mais os latinos lá, em, em geral que tinham aquela preocupação com que o banho. Muito, né? o calor, e eles passam perfume, mas. Muito Eu até so. o professor vinha pra sala de aula todo dia com a mesma camisa, praticamente a semana toda com a mesma camisa, a mesma roupa, a mesma capa. E eu falava, meu, né, o fedorzinho de suor fica, por mais que passe um perfuminho, é. é desagradável. Então, assim, eu tomei advertência pelo excesso de banho. Foi a primeira advertência que eu tomei que eu, que eu lembro até hoje. E eu, eu achei muito estranho tomar uma advertência por isso. Mas eles tinham na mentalidade o quê? Porque quando você tem relação sexual com alguém, é. aí existe um banho dentro da religião, que é um banho religioso de purificação. Uhum. Religioso. Então, na cabeça deles, o quê? Ou eu devia estar tá, falando por me masturbando, ou eu devia estar tá saindo para fora pulando para ter relação com alguém fora da escola e por isso eu tomava banho. Ah, a visão é. dos caras. Então, e eu não tinha essa malícia, essa. Eu pensei, o brasileiro recém-convertido, né, Mas ao Islã. Aqui é muito quente, até, né? um, até um professor me explicar o que que tava pegando com o meu nome nos bastidores que eles estavam, por que, que toma tanto banho, tanto se purifica, né? Uhum. Não enxergava que era uma questão minha de higiene. Aí eu tomei a primeira advertência por banho. Depois aí o pessoal, essa, essa capa aqui, né? Os pessoas ainda estão estudando, aprendendo o idioma, mas uhum. os alunos já iam tão empolgados que eles já compravam essa capa aqui, e mesmo parecia a escola do Harry Potter. Todo mundo de capinha pra lá e pra cá. E aí, a escola me deu uma capa também para ficar usando na hora das orações e tudo mais. E eu falava assim: Nossa, você me atrapalha com estar de calça e camisa e jogar essa capa por cima. Eu vou ligava para minha família e falava: assim, Parece a escola do Harry Potter. Tem shake para tudo quanto é lado. É shake de moto, shake andando de moto com a mulher e dois filhos no meio, quatro pessoas numa moto. É, é shake. A gente tem imagem do shake super religioso. Mas eu andava na rua em Com, que é uma fábrica de shake, era hum. shake. Uip! Na rua. Eu falo, meu Deus. Chique que cospe, é, cospe, é. É, então Aí eu comecei a ver. Tudo gente normal, na verdade. Estuda, e é como um padre, sei lá, tem tem gente mais simpática, mal educada, mais pro, progressista, mais reservada, e assim vai. Mas assim, e também eu lembrei daquele filme chamado Mudança de Hábito. Porque Sim. eu tinha uns comportamentos que várias vezes eles falavam na escola, o brasileiro é problema, falava pro, orientava os outros. É, cuidado com o que você vai aprender com o brasileiro, porque a cultura deles é perigosa para não contaminar. Eles falavam assim, conversas na escola, para os outros alunos de países já muçulmanos Nossa, já que já um nasceram. Carnavais, né? é, é. É, então tinha aquela coisa, né? E tinha a questão do circo, de, de tirar sarro de tudo, dar risada de tudo, né? Então, é... Por que, que era perigosa a cultura brasileira? Talvez se a ocidentalização de um lugar que, que, que de, de pessoas que já nasceram dentro de um um mundo islâmico na verdade, né? Só homens são universidade. Só homens e tem a de mulheres também. Tem a escola de mulheres e tem a escola de homens, mas são é, separadas. Mulheres né? podem ser sheikhs? Não, elas podem ser professoras, doutoras, ensinar a religião. Ela pode pregar a mesma coisa que eu, mas o cargo de sheikh é, é de um homem, né? Então a, a mas a, elas pregam a mesma, podem pregar a mesma coisa que o sheikh da mesquita, ensinar o Alcorão, tudo igual, Ser doutoras. Não há diferença nisso. Então, quando eu fui para lá, a princípio, aí eu fiquei lá na escola aprendendo o idioma, depois você é manejado para alguma outra universidade. Né? Então, a primeira escola é de persa, todos vêm para cá, vão aprender persa, e vai aprender os princípios da religião. Depois, há várias universidades, unidades da universidade em cidades diferentes e tudo. Aí eu falei, acho que depois de convo eu vou, pra Teran, vou estudar jornalismo, vou, vou e tudo. Né? E depois aí, aí que eu descubro que não, que ali é só para ser cheio, que a universidade ali não é universidade, é universidade, mas é só para religioso, não é para outra coisa, né? E eu tentei buscar, falei será que eu posso transferir para uma universidade para estudar? Não, não pode. Ou você volta para o Brasil, ou você estuda. Aí eu peguei e falei: oh, "Eu fico aqui, você alguma coisa? Pelo menos você é o primeiro sheik brasileiro, se eu me formo, né? Melhor do que eu voltar para a rua Santifige. Aí eu pesei na balança o A com o B, e aí eu fui ficando no Irã. Aí quando eu venho para o Brasil, os brasileiros começam a se reunir na minha volta para querer que eu conte um pouco sobre o Islã num português mais simples, de uma forma que entendam. Então até o no... quando me chamam de Sheik Rodrigo, chamam porque querem, porque eu nunca impus. Eu sou o Sheik Rodrigo, uhum. porque isso surgiu natural. Quem me conhece das antigas me chama Rodrigo, o pessoal que ia pra mesquita comigo. Alguns falam Sheik, alguns falam Sheik Rodrigo. Alguns já tem mais intimidade. Ô, Rodrigo, até hoje não consegue me chamar de Sheik. Então, surgiu natural, assim, até o respeito como Sheik, o reconhecimento como Sheik Rodrigo, uhum. né? Você, você sofreu muito preconceito lá? Por não. Ser, não, não, por ser brasileiro, não. Muito bem tratado. Legal. Quantos anos você ficou no Ira? Eu fiquei do período de 2007 a 2013. 2013 eu só voltei porque eu fui deportado do Irã, né? Não voltei por vontade própria. Eu, eu, eu venho para o Brasil, pra, pra, pelo governo iraniano, para uma missão religiosa. Fiquei aqui 10 dias no Brasil, supostamente. E na minha volta eu, eu recebo a notícia que eu não podia entrar no país, que meu nome estava numa lista vermelha e eu estava acusado de ser espião americano e, e, ou trabalhar para o governo de Israel. E está com essa ficha suja até hoje lá. E, e por que aconteceu isso? Aconteceu isso porque eu tive um embate. Na verdade, foi algo tudo proposital e muito bem criado. E porque quando eu chego no Irã, além de tudo, de fiquei na escola religiosa, o meu superior era um Sheik chamado Morsen Rabani. E eu não sabia da fama do cara. Então, o cara falava espanhol, para mim era cômodo, né? Para quem tá aprendendo persa e tudo mais, né? E toda quarta-feira a gente se reunia na, na casa dele. Ele porque... era espanhol. Não, o Sheik é iraniano. Iraniano, né? mas e falava espanhol. Falava espanhol perfeito e tudo. Ele trabalhou na embaixada da, do Irã em Buenos Aires, na Argentina. E aí eu falei, mas ah, que, que doce. Ah, do atentado de 90... 94. É. Aí, aí eu falei, que doce esse senhor, muito bonzinho, me ajudava muito. Meu primeiro brasileiro aqui, né? porque ele já tinha outros latinos, mas brasileiro só tinha eu. Então ele cuidava de mim como uma pedra preciosa, me tratava muito bem. Aí é, depois eu, eu uma, numa uma matéria maldosa da revista veja de um jornalista chamado rodrigo rangel que acho que deve estar no metrópolis hoje ele faz uma matéria me, me associando que eu era o braço direito do Sheikh Irabane no Brasil. Pô, e isso me gera o maior caos porque a polícia federal vem na mesquita do Braz, veio atrás de mim quando eu, ta, eu cheguei no Brasil, é, mostrou foto do Sheikh Irabane, você conhece esse homem? Esse homem é procurado pela Interpol. Abin na tua quê, cola. A, Binha, a polícia tudo tá <laughs> na minha cola. E <laughs> Sim, eu falei, o que que é? carro atrás de mim? 24 horas eu andava. Eu ia para São Miguel lá para casa da minha família, eu saía da mesquita do Braz, Dois carros vinham atrás de mim em 24 horas. Parado na porta da mesquita, parado na porta de casa, e eu falei: "Meu Deus, o que está acontecendo com a minha vida por causa desse homem, né?" Quando eu volto para o Irã, eu levo a revista Veja, obviamente. Aí eu mostrei para ele, eu falei: "Olha, tá vendo isso daqui?" Aí ele falou: ah, "Mas essa revista é uma revista sionista, Ele falava assim para mim. Eles sempre vão me atacar e vão falar mal de mim. Aí eu falei: Olha, eu não sei. Eu falei para ele, mas assim, eu, acho que a, a, o jeito de falar, a franqueza, eu falei: Eu não sei, eu sei que o teu nome tá parecendo que é igual um vírus encostou, pega, e eu não quero pegar. E quando eu me expressei dessa forma, ele se ofendeu, porque ele no Irã é visto como um herói. E, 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 e ele já tava de marcação comigo, porque quando um dos meus amigos de El Salvador, chamado Mustafa, me contou quem era o Sheik que nem eu sabia, do caso Ame, a 94, não sabia de nada disso, criança. Uhum. Quando o Mustafa me conta, eu pergunto ainda para o Sheik numa reunião, posso perguntar para o senhor? O senhor é, é, fez aquilo mesmo na Argentina ou não? Né? Então, quando eu pergunto isso para ele, ele causa um espanto, né? Muito ofensivo, Aí, talvez. Aliás. Não sei, mas assim. E o que ele responde? Está curio... no livro. Ah, é. Senão é. não vende, está na Amazon, Lógico, depois é. quem quiser comprar para tá estar na Amazon vai dar spoiler, mas né? a... é, é. <laughs> mas assim foi assim ele, ele achou ele ficou muito chocado com a pergunta e começou a me olhar com um olhar diferenciado e depois vem a matéria da Veja para ajudar ah. então o cara falou pera aí esse cara aí tá aqui para me espionar <laughs> porque todos que foram para lá latinos foram através dele Através de sheikes iranianos que viajam para países latinos e escolhe alguém e convida para estudar no Irã. Eu não, eu já fui por causa de um amigo libanês, que conversa com um sheik libanês, que me indica por parte da Mesquita do Brasil, então eu cheguei de uma forma atípica. Então o primeiro brasileiro ainda está fazendo pergunta da Amia. Ainda sai numa revista Veja associando meu nome ao dele e ainda acha ruim comigo. Então ele, no dia que eu falei que o nome dele era como um vírus encostou-pega, ele abriu a porta do escritório dele e falou: sai. Eu falei, como assim, sai? Sai, meu nome é um vírus, sai. Não vai, não vai pegar nada, não se associa ao teu nome. É. Só que o cara lá, ele é o rei dos latinos, né? O cara, é, por parte do Aitolá camenei ele é o um representante da América Latina. Ah. E é. aí, é, é, esse cara passou a ser uma tortura na minha vida. Porque assim, a ajuda financeira que vem da religião, que era repassada aos latinos, que era uma, uma, uma mesadinha pra gente se manter, nos comes e bebes dentro do período de estudo... Ele cortou de mim, então quer dizer, eu passei a ficar sem recurso financeiro. Ele me sufocou de várias formas ali para ver se ele me podava. Como que você fez para uh, conseguir viver nessa época? Amizade ali? com outros sheikhs, aí você consegue uma verbinha daqui, uma verbinha de lá. Depois aí a escola me indica num período para começar a visitar mesquitas e dar palestra, falar sobre o Islã no Brasil ou como eu fiquei muçulmano xiita, uhum. porque para eles no, no Irã hoje é... Muitos iranianos, o país é chiita. Muitos deles é, hoje falam que são chiitas, mas de nome, mas estão meio que fugindo da religião. Né? Então, o que acontece? é uma, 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 O excesso de religiosidade através do governo está gerando uma descrença na população no, no Irã. Não é em geral no país, mas em Teherã. Em pa... Então, eles mandavam eu, como brasileiro, para várias mesquitas ou escolas para falar enquanto vocês pensam em abandonar o Islã tem brasileiro se converter no Islã porque sabe que é o caminho da verdade então era o marketing deles e através dessas palestras eu passei a ganhar meu dinheirinho lá e me manter no Irã né? E você aprendeu persa e aprendi o persa né na Marra tive que aprender me é virar não é não é mais fácil que o árabe é. o árabe é uma língua difícil o persa tem não muitas é. inflexões o árabe. O é o persa não o persa é uma língua muito simples e, então, assim, claro que tem suas expressões que a torna difícil, mas a gramática, tudo estrutural é um idioma fácil. Né? As letras são iguais as do árabe. Então, quando eu, eu tenho esse embate com o Sheikh Rabani, os meus últimos anos no Irã foram de perseguição por parte dele. E aí eu conto no livro, aí, uma parte da história, que eu entro em contato com o Sheikh libanês na época que era ligado ao Resmolar e eu falo para ele, ó, oh, o Chequera Bani tá me perseguindo aqui, eu não consigo estudar. Eu tava às vezes na sala de aula, entravam uns homens da simpatia na porta pro professor, falava, a gente precisa que o Rodrigo saia da sala para conversar com a gente. Aí eu ia para uma sala, tinha aqueles homens sentados numa rodinha, aí faziam perguntas, né? Hum. Fala para mim teu nome. Qual que é a tua data de nascimento? Qual a cidade? Como você ficou muçulmano? Como você veio parar aqui? O que você sabe do Sheikh Irabani? Aí aquelas mesmas perguntas, porque ele foi ele é um diplomata e mesmo que ele saia da Argentina e volta no Irã, como eu falei, ele se mantém como diplomata, representante do Ayatollah Khamenei, e ele começa a, a me pressionar e me sufocar nesse aspecto. E aí um, esse Sheikh, amigo meu, que me manda para o Irã, aí eu conto o livro que ele me apresenta para um departamento cultural e fala: se você grudar nesses caras, o Sheikh Irabani não te atinge. Ah. Futuramente eu descubro que aqueles caras Eram um departamento de inteligência do governo iraniano Não era um departamento cultural Olha só. E aí quando chega uma proposta De querer me mandar para os Estados Você Unidos sai da frigideira, é, então, aí, eu, aí, eu, aí eles fazem uma proposta De querer me mandar para os Estados Unidos Para sabe Deus o que Porque eu tinha um passaporte brasileiro Era mais fácil para estar tá lá Eu ia casar falsamente com a filha de um sheik iraniano Lá em Washington Para poder ter o... as o... Mas não, não era claro o objetivo e aí eu fiquei com medo aí, aí eu volto para com era em as reuniões depois de três anos quatro anos de ligação com essa gente aí eu chamei um shake um, alguns dois shakes amigos meus iranianos que eu tinha intimidade tem até hoje sabem muito bem da minha história e eu converso com eles e falo meu tá acontecendo tudo isso o que que eu faço e ele falou não sei aí eu fui obrigado a ir conversar com o diretor da escola então o diretor da escola eu fui obrigado a abrir o jogo para ele desde o Shakirabani até o lado B e quando eu conto para ele ele falou você entrou numa roubada ele falou agora você tá com uma se você pegar e sair fora desses caras o Irabane te deporta né e se... mas se você também não fizer o que eles querem eles te deportam então eu acho o, o, o diretor da universidade falou para mim eu acho que o teu prazo de validade aqui ele está vencendo ele, foi o que ele me disse, né? Então o que, que ele fez? Ele pegou um professor da universidade que é muito famoso no Irã, inclusive tem vários vídeos dele ao lado do Aitolaka Khamenei e ele tem programa na TV que chama Doutor Nasser Afi. Hum. Tem mais de 500 mil seguidores esse shake no Irã, no Instagram. E colocou ele como um professor particular para mim. Conversou com ele, contou minha situação. Ele passa da aula particular para mim, já que era para ninguém duvidar da autenticidade do meu turbante. Uhum. Ele me ajudou muito nisso. E colocou outros professores particulares. Então eu passei a estudar dia e noite para acelerar, matar matérias para mim chegar ao nível de que eu pudesse colocar o turbante. E aí depois, é, quando eu termino essa fase e um conselho de shakes da universidade. É, a, a, assinam todos que eu estou apto a, a me tornar um sheik precisa desse conselho um aprovar o outro né eu uhum. passei nesse conselho nas questões religiosas e acadêmicas eles me aprovaram e aí foi quando fizeram a cerimônia me oficializando como sheik primeiro sheik brasileiro ali colocando o turbante saí na capa da folha de São Paulo na época que o Papa Francisco acho que foi nomeado, que falaram que o Brasil não ganhou o primeiro Papa brasileiro, mas tem o primeiro Sheikh brasileiro. brasileiro. E aí a Folha de São Paulo dá um destaque. E depois de passado uns três meses, primeiro Sheikh brasileiro é, é deportado, deportado do Irã. Então, então meu, meu minha, é, é uma, uma estrela que o só... O turbante é o que identifica um Sheikh. todos. Todos têm o turbante, né? O turbante é o que. Existem turbantes de distintas cores? Existe o branco e o preto. Né? Tem até uma curiosidade, na verdade, você sabe que o desenho do Aladim é baseado muito no Xiita, né? Ah, é, politicamente a, analisando, né? Porque, ah. Mas é uma construção negativa, não é positiva. Mas o turbante branco são sheiks, o turbante preto são seieds. O que, que é seied? O sheik que tem o turbante preto, ele tem descendência da família do profeta. Ah. Entendeu? Não que torne o caráter dele melhor por Sim, isso, né? sabe não, sabemos. Mas é, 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 na, na, na raiz dele ali, ele tem descendência da, da linhagem do profeta. E mas há uma assim, diferença. Tá. Você vai ver o Aitola Khamenei usa o turbante preto. Sei de Hassan lá no Líbano, é turbante preto. O O Kumeine tinha turban, preto. É. Já o anterior presidente do Irã, o Hassan Rouhani, já tinha turbante branco. O atual já tem turbante preto. Então é a... a isso não difere, Presidentes no Irã um turbante branco ou preto, mas na questão assim de descendência do Profeta, sim, né, há essa diferença por isso o turbante é branco ou preto. Eu já venho de uma família sunita, óbvio que eu não sou da família do Profeta, não sabe nem pesquisar muito uma árvore genealógica para de definir que o meu turbante seria branco, né? Então a essa formalidade, o turbante. Fora ele... de casa, o sheik tem sempre que se vestir como sheiks? Não. A roupa, eu, eu pelo menos tenho uma visão. No Irã, todos eles 24 horas usam essa roupa na rua, no trabalho, em tudo. Né? Lá no Irã, uma república islâmica. Mas quando eu coloquei o turbante, uma coisa interessante que piorou nos tempos de hoje, você acha muito vídeo hoje em dia porque a, a mídia está aí. É, a escola me orientou: não vá para Teheran com a roupa com turbante. Porque depois que eu me formei, eu passei a usar a roupa lá durante todo o dia, né? como os outros shakes. E me orientavam: se for para Teheran, não usa roupa. Na escola orientavam, porque Teran já é uma metrópole, o pessoal já é mais é, progressista, meio antirreligioso. E assim, eu cheguei a presenciar em Terã, shakes caminhando na rua e passava uma moto com dois moleques e dava um tapa assim na parte de trás do turbante, derrubava o turbante. Ou jogava ovo, Nossa. ou passando e xingando. Então, assim, aí eu passei a ver que, tipo, é, a, a, eu depois, e principalmente que eu fui deportado, ainda entendi um pouco mais um outro lado. Que aquele sistema religioso que está sendo implementado no Irã hoje, pelo Khamenei, é diferente do Khomeini. Ah. Eu acho que, antes da Revolução Islâmica do Irã, numa análise política, a Revolução Islâmica do Irã, antes dela, na época do Shah, os sheikhs eram muito perseguidos. Né? Então, ia para o seminário teológico, ia estudar a religião, quem gostava. Você não ganhava nenhum benefício em nada com aquilo. Você ia pela religiosidade. Então, havia a, uma, uma qualidade maior né, e uma religiosidade maior, mas uma quantidade menor. Então, havia mais qualidade e menos quantidade. Depois da Revolução Islâmica do Irã, o Ayatollah Khomeini resolve expandir o islanchita para o mundo. Foi aí que constrói a Mesquita do Braz, constrói a Mesquita Tauhid em Buenos Aires, que é onde o Sheikh Irában ficava, é, e outras mesquitas mundo afora para expandir o islanchita. Mas, nos tempos atuais, é, o Ayatollah Khomeini... Deu muito benefício para os religiosos no Irã. Uhum. Então, muita gente que às vezes não tinha nem dom para nada, entre ficar pobre numa cidade do interior ou ir para com, é melhor ir para com. Porque casar no Irã é caro, porque as mulheres querem um dote altíssimo, manter as coisas é caro, o padrão de vida. Então, se daquilo que você podia é, viver numa cidadezinha pequena, a tua chance de um dia sair para fora do Irã, ver o mundo ou outra coisa, vira shake. É o maior cargo de respeito que você vai encontrar dentro do país, porque tudo é comandado pelos shakes, desde a imprensa, programas de TV, tudo, entendeu? Então, é, universidade, tudo que for, tem um shake por trás e acho que é igual a universal. Lá que só passa na record, lá que os pastores assinam, lá uhum. mais ou menos acho que algo assim. Então a e aí os shakes, então muita gente sai dessas cidades, vem para com estudar, aí passa a ter uma, uma mesada, um valor maior do que o estrangeiro. Aí eles passam a ter apartamento gratuito, aí eles conseguem casar, ter filho, ganha carne uma vez por semana. Então dão palestra, eles ganham por tudo que fazem, vão, aí viram professores, passa da aula, então tira daqui, aumenta a quantidade, e diminui a qualidade forma se shake muito rápido e todo mundo já tá. e todo mundo é tudo e perde a questão da qualidade aí você vê o shake escarrando na rua o outro andando de moto com duas crianças e uma mulher no meio então perde aqua, aquela, aquela religiosidade a ponto de que a religião passa a virar um objeto de comércio hoje os shakes que vêm para cá iranianos no Brasil eles estão mais preocupados em tirar foto de atividades porque eles precisam mandar o relatório e justificar que ó oh, eu, eu tô tendo sucesso no Brasil converti um brasileiro esse mês ó oh, eu fiz um jantar veio 20 pessoas a preocupação é tanta com a foto que é tudo baseado em relatório para mandar para lá eu sei porque eu trabalhei nesse sistema também uhum. e é uma pressão psicológica horrível que você até nem está preocupado com as pessoas se elas estão olhando a religião ou não você está preocupado com a quantidade então virou uma comercialização da religião né? e aquela coisa do coleguismo. Né? Os cheques que estão aqui, um já era amigo do outro, lá do passado, que é amigo do Ayatollah fulano, e aí foi al aluno do Ayatollah fulano, então é tudo indicação. São vários os Ayatollahs. São, então são vários, tem muitos, não dá é nem para nomear, nomear, porque tem muitos. Então é indicação, porque o Ayatollah é meu aluno, eu indico ele, é, é uma coisa bem política mesmo, sabe? Uhum. E é tudo in indicação e tudo mais. Aí mistura tudo, e aí hipotismo mistura tudo. com... E aí você vê o jovem iraniano que às vezes vai para a universidade se formar em outra coisa... Ele só serve para ali para dentro do Irã, não para mais nada. Então perde a esperança de que de um futuro, de um mundo, de alguma coisa diferente e tudo mais, né? Então, esse controle assim, é, é, de tudo é, é negativo. Né? Filmes, por exemplo, americanos, se for para lá, é traduzido, mas é cortado e modificado a história totalmente. Assim. Eu vi um filme do Harry Potter que não era o mesmo Harry Potter que eu vi aqui. Era o filme do Harry Potter, mas todo cortado. Filme não. de duas horas, tinha uma hora e olha lá, né? Vai dar um abraço na Hermione e corta. No... Ele não abraça ah, a Hermione é em hipótese alguma. Uhum. Então tudo aquilo que era diferente é, para eles é. é... E, esse, e as pessoas não são bobas, né? Diferente A, do Irã lá atrás. No né? mundo que da tinha, mídia. Não, então, um assim. É, então cinema, muito forte. É, né? Não, o, o cinema iraniano é forte até hoje. O cinema iraniano é muito forte até hoje. Festivais. Ele é forte agora. Né? É, é, ele é forte. Ele é forte e reconhecido mundialmente. Tem até um ator que foi da Globo, Adriano Tolosa, ah. que, é, que é um amigo meu do Instagram. Hoje ah. ele está em Portugal, fazendo novela em Portugal, né? E, e, filme... e, e ele fez filme no Irã, fez dois filmes no Irã e adora o Irã e tudo mais. Né? Então, assim é um país, assim, cultura muito bonita, um país bonito para viajar e para tudo. Agora, para quem vive, eu acho que hoje está um pouco sufocado. A inflação está demais. Eu vou dar um exemplo para você. Quando eu morava no Irã, um dólar era referente a mil tumãs. Né? Hoje, atualmente, um dólar está 69 mil tumãs. Então a inflação está cara. Um quilo de carne é 2 milhões de tumãs. Nossa. Então a, a, a população está sufocada. E aí justifica-se. O Irã sente muito as sanções norte-americanas? Sente. A, a população sente no preço das coisas. É, eu lembro que eu morei lá na época do governo Ahmadinejad. Eu lembro que, num pro, pronunciamento, ele falou: os Estados Unidos vai fazer sanções bravas ao Irã mas a gente vai consumir daquilo que a gente mesmo produz. Então, houve um investimento no mercado interno uhum. para o pequeno é, empresário que tem dono de fábrica, o, o, o produtor. produtor, tudo poder expandir. Então, houve um financiamento para essa gente produzir mais para não faltar nada dentro do país. Então, houve assim, expandiu para os iranianos ali, gerou emprego, gerou tudo, né? Mas faltou muita coisa nas prateleiras do mercado a... Ali de produtos diferenciados. Né? Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu não conheço o Irã. Sim? É um país no qual eu nunca estive. A imagem que se produz do Irã no Ocidente, por exemplo, aqui no Brasil, tem a ver com a realidade que se encontrou lá? Ou aqui se pinta um Irã mais cinzento do que é, na verdade? É, é, Pinta-se um Irã mais cinzento, sim. O Irã é tem os seus problemas, como eu falei. O, aqui, o governo religioso hoje no Irã, eu sou a favor de um país laico. né eu, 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 A minha posição é essa, firme. Eu não, eu não quero um país islâmico no Brasil. Eu, porque uhum. você olha a Arábia Saudita, que é Sunita, ou você olha o Irã, uhum. você vê que nem ambos não dão certo. Ah, dá, porque é tudo islâmico, mas será que as pessoas estão fazendo por Deus? Será que o véu que aquelas mulheres usam é por Deus ou é por causa do, do uma, de uma pressão do governo, da polícia pegar e tudo mais? Entende? Então eu acho, eu sou, pelo que eu estudei no Islã e segundo o Alcorão, todos os atos do muçulmano têm que ser para Deus. Uhum. Não tem que ser pro governo, ou pro Ayatollah, ou pro, pro rei da Arábia Saudita, ou para alguém. Então, a partir do momento que você. Ali pregando um governo religioso e as pessoas não fazem pela religião e não fazem por Deus, o que, que adianta falar que é islâmico? E é anti-islâmico, você está afastando as pessoas do, do islamismo. Então, tem, isso é, são falhas na minha visão, e como eu falei, de, aumentou a quantidade e perdeu a qualidade na questão do, do quesito dos sheiks. Mas o Irã, com relação ao país, da população, da cultura... É um país muito bonito, é um país acolhedor. Eles adoram conversar com os estrangeiros, tratam muito bem. Né? Eles não têm preconceito que ah, é judeu, é algo como a mídia passa, ou o governo às vezes passa aquela impressão ah, de que, ah, com relação às brigas e às guerras com relação a Israel, é, você vê que nem sempre é a opinião da população em si, né? porque lá depois da, de Israel, a maior comunidade judaica do Oriente Médio está no Irã. Uhum. Em Teherã, lá tem, tem, tem 25 mil judeus ali. Eu visitei sinagoga. Hoje, você vai numa sinagoga aqui em São Paulo, tem câmeras, barreiras de concreto, tudo possível para a pessoa não chegar perto e nenhum carro se aproximar. No Irã, as sinagogas são abertas e os templos zoroastras são abertos e tem igreja também. É um país normal que a, você até se surpreende. O metrô é moderno. Eu tomei um choque de cultura porque eu achava que era um lugar super atrasado e não são atrasados. Uhum. Né? Cada país tem a sua cultura. Você vai para o norte, são turcos. Porque a gente Você... recebe uma imagem demonizada. De... É, não, mas é uma eu acho uma imagem muito errada do país. A gente tem que ser justo. Eu fui deportado de lá. Eu não teria motivos nenhum para falar bem do Irã. mas ah, por, por tudo que fizeram comigo e as injustiças. Mas eu sei que isso daí é tudo uma política. Uhum. Mas o país, Irã, e o povo iraniano, é um povo muito bom de coração, é um povo. Que de verdade ajuda. Eu não passei necessidade no Irã, não posso falar que eu, eu passei necessidade no Irã, porque os iranianos não deixam, nem os professores, nem os amigos que a gente faz na caminhada. São curiosos, porque estão num país fechado, então eles querem perguntar tudo. Capaz até de olhar para ver como é que você usa a roupa por debaixo. Mas <laughs> eles ficam curiosos com tudo, né? Mas por que você usa o cabelo desse jeito? Sim. Eles fazem perguntas de vários tipos. Você, não fala, né? você tem que parar e pensar, né? É. Nunca ninguém me perguntou. Se eu estiver né? no teu é. país e pintar o cabelo de azul, eles vão brigar comigo? A polícia vai me pegar? Então eles têm perguntas desse jeito, né? Sim. E uma coisa que eu tenho muito fixa com relação aos iranianos, que eles são muito patriotas. Então eles... Podem falar mal do país deles, mas eles não admitem que um estrangeiro fale. O doutor Renato esteve no Irã comigo quando fez o doutorado dele sobre o governo iraniano ficou 40 dias comigo no Irã. E um grupo de jovens iranianos, foi engraçado que eles falam, rebeldes, assim, cabelos para cima, as mulheres com aquele véu pela metade mostrando todo o cabelo. E o, o Renato até falou o que, que eles achavam do Irã. Né? E eles deixaram claro para o Renato, eu traduzi, que a gente é iraniano, a gente pode falar mal do nosso país, mas você é estrangeiro, você não. Uhum, então eles têm as críticas deles, mas ao mesmo tempo eles sabem que é a terra deles e que eles têm que cuidar e tudo, né? Mas, com essas... mas tem um patriotismo mas... exacerbado, assim, ou no... dentro, ou não? Você acha que eles são assim. Ou... Não, eles têm amor à pátria deles, a terra deles sim, eles adoram. O que eles hoje em dia eu percebo que muitos não concordam com a forma que está sendo governado. né? Ah, tá, Agora houve um escândalo de um Ayatollah grande de nome, ligado ao Aitolá Kameni com corrupção, com roubo de terras e depois ele falou que falsificaram a assinatura dele, que nem ele sabia que aquelas terras estavam no nome dele. E então, os atos? Então você não vê, deveriam ser para Deus. Então e aí você é. vê que é um cara que está ligado ao Ayatollah Khomeini, um Ayatollah, um senhor de idade, num cargo político alto lá dentro. Então você vê que acontece, pode acontecer em qualquer lugar. Então Ali, o ser o sheik ou ser o religioso não é o preceito de caráter, não é, não é o que vai definir o caráter da pessoa. Então, assim, eu acho que essas coisas o excesso de religiosidade desgasta a população. Aqui no Brasil falam, sheik, mas você não prega todo dia, você não converte ninguém. Eu prego todo dia o islã. Sábado eu pa dou palestra no centro islâmico. Amanhã, se você for seis horas da tarde, eu vou fazer oração com quem estiver lá e vou dar palestra e transmito pelo Instagram pelo Face. Mas eu não saio pregando por aí. Mas quando eu estou fazendo caridade, é, esse é eu ser muçulmano. E às vezes eu sou julgado pela roupa. Os iranianos têm uma mania feia até hoje, ainda, de estar no Brasil e quer mostrar um falso moralismo. Eles mandam relatórios para o Irã, pegaram uma foto minha a, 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 e falaram, falam assim: é, Olha lá o Sheikh, ele está ele tá de bermuda, camiseta e chinelo. E eu respondi para um deles e eu uso cueca também por baixo porque a, a o que aonde diminui me diminui como shake por eu usar uma bermuda uma ah porque ele é, tá vendo ele não é shake ó a roupa dele a vestimenta dele aqui <laughs> eu me criticar. a barba dele não tá grande ó a barba dele como é rala ah. então as, são coisas culturais aonde tá no islamismo isso né isso eu nada fui a ver cultura, na Páscoa é. eu fui criticado por uma foto né por ter uma mulher trans que é a Alexa que é uma ah. moradora de rua que eu ajudo e na Páscoa eu dei caixa de bombom para todo mundo e fui criticado de tal forma ó que me, me ó que me escreveram essa foto com um travesti não é tolerável nem no catolicismo e também não é tolerável no islã. É realmente necessário que um sheik que representa o islã venha a tirar uma foto com um travesti? Aonde essa foto colabora para a nossa religião? Isso seria uma provocação? A quem o senhor Sheik Jalul deseja afrontar com essa foto nojenta? Acho que nesse ramadã o senhor Sheik Jalul deve repensar e refletir melhor sobre as suas escolhas. E isso é uma tá printado foi um, uma das mensagens gentis que eu Sheikh Rodrigo recebi no mês abençoado do ramadão o mês da misericórdia, uhum. que os muçulmanos são clementes, misericordiosos e tudo mais, né? Mas eu recebo muito ataque porque assim, ah, o Sheikh tirou foto com uma travesti, ele apoia a comunidade LGBT. Eu não falo para ninguém ser homossexual. Uhum. Mas eu respeito cada um porque ó, eu tô vestido desse jeito e aqui cada um se respeita da forma e qualquer opinião a gente em tudo na vida a gente vai ter convergências e divergências se você não trabalhar pelas convergências você não convive com ninguém você separa da tua esposa você não educa o teu filho porque você está casado você dorme com ela todo dia uhum. mas você tem divergências com a sua esposa uhum. gostos diferentes pensamentos diferentes e o que que une as pessoas as convergências o que vocês gostam em comum a ponto de dormir todo dia junto conviver com a sua família então, qualquer relação que você tiver na vida, há convergências e divergências. E no Alcorão Sagrado, há vários versículos, na verdade, que, é, que falam a respeito do quê? É, é, que, é, que, no, que Deus, se quisesse, tinha feito toda a humanidade de uma única crença e de uma única forma, e não fez. E em outro versículo, fala que o. o é, criamos toda a humanidade entre povos e tribos para reconhecer de uns aos outros. Eu não vi versículo do Alcorão Sagrado que fala discrimina, maltrata, desfaz. Não tem versículo. Existe enraizado no árabe esse, essa homofobia e tudo mais. Ah, mas o cheik tem uma, uma muçulmana que é uma mulher trans. E ela foi em várias mesquitas e ela foi expulsa. No meu centro islâmico, vai lá, eu, eu acolho, eu explico. Com relação a, a, a ser uma mulher trans, que é uma experiência nova, mas se existe, a gente não pode abominar as almas. Toda vida ela merece um respeito e ser estudada, escutada, ouvida. Ela está ali porque ela tem uma crença em Deus. Quem sou eu para barrar alguém de se aproximar de Deus? Independente da sexualidade, da origem ou de alguém. Esse pecado eu não carrego para minha vida. Então, eu, antigamente, quando eu me formei e fui deportado do Irã, ele é espião americano, me proibiram de entrar na mesquita do Braz, fizeram muitas fake news. Por que você foi deportada? Por causa do Sheikh Eu fiquei entre a cruz não, mas não houve e houve um acidente, um incidente específico? Não, não, não me mandaram para o Brasil para um trabalho. Com mil dólares no bolso, que é muito estranho que eu entrei com mil dólares e voltei com mil dólares, né? Me parece que é tudo planejado. E quando eu fiquei 10 dias no Brasil, e quando eu volto, aí a polícia me barra e, e me proíbe de entrar Você chega no país aí, tá terã. Cheguei em Terã e fiquei oito horas sentado numa cadeira com dois soldados armados aqui do meu lado e não podia tocar no celular, na mala e nada. E fiquei parado lá, e aí o diretor da escola pagou meu bilhete de volta, porque eu já não tinha mais o bilhete que eu tinha vindo e voltado comprou um outro bilhete e me deportaram para o Brasil sem explicação sem nenhuma explicação é, Senão a, você não teria nem como a, o governo brasileiro pediu explicação para a embaixada Isso iraniana é, né? foi em 2013 e seus pertences ficaram tudo lá até as malas que eu tinha levado para o Irã como chegou, eu, vim, eu saí de Dubai e fui para Terã. E minha mala ficou lá também. Tudo roupa. Aí eu reclamei na Emirates, que as minhas malas. Eu fui deportado e minhas malas ficaram lá. Minhas malas chegaram depois de uns 20 dias. A Emirates mandou entregar na minha casa. Eu era cliente é, Platinum da Emirates, porque viajava muito, tinha muita milha acumulada. Me tratavam super bem. Né? E, e, e aí a, a Emirates manda as malas. Mas quando chega na minha casa, todos os meus aparelhos eletrônicos não estavam ah. nas malas, só tinha roupa e as roupas de Sheik também não estavam na mala tinham tirado Olha ah. essa. tudo armado que se você tentar visitar o Irã agora provavelmente você não, não, eu não, entrar. Você não eu não entro eu não posso entrar eu não posso entrar né? e é interessante que eu fui para o Líbano posteriormente porque há uma escola do Irã no Líbano que é a mesma universidade porque eu falei se o meu problema é com o governo eu vou seguir meus estudos na mesma universidade na unidade em Beirute não preciso de visto no Líbano eu tenho família lá e eu, cheguei, eu fiquei no Líbano um mês fiquei na casa da minha tia e fui lá e tudo fui na universidade me inscrevi eles ligaram pro Irã falando que eu tava lá que eu queria estudar uhum. e eles não permitiram eu estudar lá na, na, na universidade você vê que era um boicote não era só um problema de, de diplomático de passaporte ou de visto eles não queriam mesmo que eu não estudasse queriam me boicotar como Sheik né? depois fui candidato a vereador pelo PSOL em São Paulo na última eleição de 2020 uhum. eu não recebi apoio da comunidade árabe Teve um, um, um judeu chamado André Lages que fez uma matéria horrível falando que quem apoia o terrorismo não merece o teu voto. E me endemonizou do lado do Sei de Sara lá, do caminei e de várias coisas, André como se eu. A gente convidou ele para vir aqui, né? Mas ele não veio conversar com a gente. Sorte. É, com... é, é, só... o... Porque é sionista, né? O Breno, a gente teve um episódio muito legal aqui com o Breno explicando um pouco de sionismo e tudo mais. E... Agora estou então, conectando os aí pontos. Aí eu né? sofri ataque de uma parte desse, de, de... Eu não chamo de sionista, assim, sabe? Eu tenho uma visão diferenciada também, respeito todas as opiniões, mas eu acho que eu, eu, o André Lages eu não enxerga um sionista, eu enxerga um extremista. Na verdade, né? E o que ele fez com. Porque este É um cara extremista e, e, e sem escrúpulos, ele na já verdade. Veio vários programas aqui da casa. Veio... Falar sobre. É... a própria Flow mesmo. Ah. E aí, ele. Eu acho que um cara sem escrúpulos, sem caráter algum e tudo mais. Eu acho que a religião judaica não é o comportamento daquele cara. E eu, eu não, assim, porque eu tenho amigos, eu tenho o Rabino Leone, que é um grande amigo meu, e, e eu tenho Sim. o doutor Marcelo, tenho, eu conheço vários judeus que eles se denominam também sionistas. Ah. Mas eles têm uma visão do quê? É, até posso falar assim, eles têm uma visão que é muito parecida com a minha, na verdade, né? E eles é, são contra o governo do Netanyahu, ah. acredita que o que acontece na atual Palestina é um genocídio, que está acontecendo uhum. ali é um genocídio. São a favor de quê? Que exista Israel, mas dentro da, do país Israel, que foi determinado e aceitado pelos árabes e por todo a, a ONU, seja qual for os órgãos. E tudo aquilo que Israel invade no decorrer desses anos, que são os assentamentos, é território palestino. Uhum. Então tem que ser desocupado. Né? Então, até já falando dessa questão sionista. E eles são denominados sionistas. Então, hoje, assim, eu mesmo, Cheque Rodrigo, no Irã, como eu morava no Irã, tudo fala sionista. Uhum. o sionista o Sheikh e falava para mim ah, a revista Veja é uma revista sionista yeah, Breno. Né? é né é. e, e, e aí é que o que o acontece dono, o dono, eu depois eu como eu convivo reta, eu tenho um diálogo interreligioso muito grande eu comecei a prestar atenção porque hoje em dia quando fala na televisão olha lá o o, o xiita muito no stand-up muitos stand-ups eu já vi é, associando a palavra xiita a terminologia xiita a pessoas radicais né? Sim. E eu me ofendo quando eu isso ouço isso. Isso é muito isso. antigo. É. Eu aprendi assim. Exatamente. Ah, olha, nas divisões, é isso, ah, os isso Os são radicais. Ah, não, não, né? O cheetah virou até um linguajar no Brasil. Quando a pessoa é uma, virou uma, é uma expressão radical, aquele cara é muito é. E assim, Não tem nada a ver com o islamismo. E eu convivo não tem nada com, com várias mesmo, religiões. E aí eu comecei a observar uma coisa, em, principalmente em meio a essa guerra. Porque todo mundo fala sionistas, os sionistas, na verdade. Né? E aí eu acho que assim, eu convivo com outros judeus. Ali, amigos como Rabino Leone, que é uma pessoa maravilhosa, e que tem um diálogo interreligioso, e eu sinto uma sinceridade enorme na convivência que a gente tem, uma sinceridade nessa convivência, e ele se denomina sionista. O Dr. Marcelo, que é um grande amigo meu, se denomina sionista. Então, eu vejo pessoas assim, dentro desse grupo, um grupo que fala que é sionista, uhum. que acredita no extermínio de Israel, que Israel não deve existir, não gosta de jeito nenhum. Uhum. Um outro grupo fala que é sionista que ele acredita que Israel tem que matar os palestinos e dominar todo o território, ah, e um outro grupo que acha que é sionista, que é a favor que tenha o Estado Palestino e o Estado Israelense e que ambos tenham sua autonomia, seu exército, suas relações diplomáticas, comerciais e viva cada um no seu quadrado. Então a assim... pergunta no Ira. Sim. As pessoas na sua percepção quando morou lá. As pessoas são antisionistas ou anti-judaicas, anti-semitas? Olha, eu acredito, no Irã, eu não dá para falar em nome de todo mundo que o Irã é muito relativo. Se você for em Com, na cidade de Com, que é o santuário xiita tá lá, lá ele, eles não querem saber de judeus e você pode eu eu posso até falar que é um antissemitismo, na verdade, chamado sionistas, né? Então, antissemitismo, cristão em Com nem a, tem, né? Não. Mas é um confronto contra a religião judaica. Não é um confronto contra é, é, você percebe que é uma mistura. Na verdade, eles são contra é Israel fortemente, mas ele é, não é contra a religião judaica porque se você não aceitar o judaísmo eu não sou muçulmano porque eu sou eu sou o judeu e eu sou o cristão por isso eu sou muçulmano porque se é eu não acreditar síntese, em, se né? eu não acreditar em Moisés e em Jesus eu não é. consigo eu, como eu vou acreditar em Mohammed porque o próprio profeta Mohamed acreditava em Abraão, Moisés não é, como eu falei anteriormente, né? Então, o que acontece? É, no Irã, é uma coisa à parte, há uma mistura da palavra sionista, a terminologia é sionista, mas não é contra o judaísmo, porque os judeus vivem em paz no Irã. Pelo menos eu, eu, eu convivi com eles, eu tinha contato, eu sou bem curioso, eu viajava para Teerã ia nas sinagogas e conversava. E, e a vida deles era normal. Normal, e são comerciantes, tem a vida deles, tudo mais, os oroastras também. Ah. Disso eu não posso falar. O Irã E além de tudo, sempre o Irã sempre faz questão, em todos os eventos e todas as formalidades, ter a presença deles na sociedade. Porque eles são uma minoria religiosa. É mas, muito antiga. Mas, é, mas eles fazem essa, essa questão. Então você vê que não é contra o judaísmo, porque senão não seria islâmico. Mas assim, há uma mistura, eu percebi que há uma mistura no meio, das, principalmente desses conflitos, dessa terminologia. E aí eu peguei e falei, poxa, é, o Rabino Michel, ou o Rabino Leone, ou vários judeus que eu conheço, assim, eles todos se denominam sionistas. Mas eles têm o mesmo pensamento que o meu. Eu, eu hoje, se você perguntar, Sheik Rodrigo, qual que é a tua posição com relação a essa, esses conflitos que estão tá acontecendo? Né? Qual que é o cam... Eu não fico bu buscando de verdade a, a motivação para aumentar o fogo, né? Porque não adianta você jogar gasolina no fogo que você vai piorar, você não vai apagar o fogo. Então hoje o que a gente precisa entender é alguns pontos que eu sempre expus para os judeus, que é a minha visão. Então, eu hoje, Sheik Rodrigo, talvez divirja de algum Sheik iraniano, mas eu sou um Sheik, eu sou uma liderança, eu tenho a minha opinião formada e tenho os meus seguidores e é o que eu passo. Primeiro lugar, Israel é um país já consolidado. Como foi formado na, ali o Israel original, não interessa. Foi feito pela Inglaterra, foi um acordo, foi alguma forma. Se criou um país ali, né? é, só a favor de, de Estado laico, não só a favor de um país judeu, um país muçulmano, isso daí não. Mas ali se formou um país. Eu sou contra os assentamentos, então eu acho que ali o caminho para a paz é Israel sair dos assentamentos e voltar para o território deles, fecha o muro deles, fecha a fronteira deles, vive a vida deles lá e aí você consegue Primeiro caminho, buscar a paz. Segundo, eu não acho que é, é, a questão do Hamas começou a guerra porque o Hamas invade o território de Israel. Uhum. Mas, na visão do outro lado, o Hamas invadiu, não invadiu o território de Israel. Ele entrou dentro do território palestino, que foi roubado por Israel. Uhum. Então, há essa, essa visão. Mas nada justifica dentro do islamismo. O assassinato ou o, ter o ato terrorista. Uhum. Não estou falando... Não denomino Hamas um grupo terrorista. Criaram para se defender. Ou seja, quando fazem em nome de Deus, estão contra a própria religião. Não, isso, isso afeta a religião islâmica. Cria, um, um, cria uma islamofobia e cria-se, do outro lado, um antissemitismo também. E quem paga o preço são as, os, os judeus, os muçulmanos que vivem o comum dia a dia. Agora, sim, eu não acredito que o Hamas é a melhor opção para a Palestina porque até se Israel sair dos assentamentos para lá eu não acredito que o Hamas governando por exemplo a Palestina os palestinos vão sair de um problema que são os judeus extremistas uhum. que são judeus e, e são extremistas eu não vou chamar de sionista como eu falei em consideração e pela lógica minha pelo que eu analiso a judeus que eu falei que tem essa mesma linhagem de pensamento e outros totalmente contrário mas todos se denominam sionistas e alguns falam que, que não são e por aí vai então eu não quero é, eu sempre procurei não ferir o que o outro fala, porque se me chamar de terrorista por ser xiita e, e como falam, como o André Lages, fez um vídeo horrível na época da minha campanha para vereador, quem apoia o terrorismo não merece o seu voto. E aí ele põe uma foto minha, o um quadro do de Hassan Sara lá e me associa ao terrorismo porque eu sou xiita. Isso me prejudicou na minha campanha. Porque várias pessoas que viram aquele vídeo, que viralizou porque ele tem uma rede social alta, me tirou como... Recebi vários insultos por mensagem. Terrorista, vai embora do meu país, sai daqui. Se eu te pegar na rua, eu te quebro. Eu sofri várias ameaças. Processamos e perdemos ainda na justiça porque é jornalista e tinha o direito de liberdade de, de expressão dele. Então, assim... Mas eu processei porque prejudicava a minha imagem na campanha. Porque a, a, a forma que ele tentou colocar era uma forma xiita negativa. E os rabinos não interviram? Né? E, não, não. Ninguém interviu. Eu fiquei sozinho com Deus ali. <laughs> Mas ah, assim, então é assim como eu sinto que dói no peito por você ser... Então, assim, eu tento não usar a palavra sionista para esse grupo extremista radical que está cometendo genocídio com, com o povo palestino. São extremistas radicais... Judeus que não seguem o judaísmo, porque não tem nada de judaísmo nessas ações, assim como a ação do Hamas não tem nada de islamismo. Então, ali há uma questão de que Israel tem que sair daquele lugar, voltar para o seu país, viver suas relações diplomáticas com quem quer, seu comércio, sua liberdade, e deixar o território palestino para os palestinos administrar da forma que achar coerente. Se acham coerente o Hamas dominar tudo, problema deles. Se acha coerente, como há o rei da Arábia Saudita que até o Guga Chácara esses dias fez um vídeo lá falando lá, falando do, o príncipe o Emero, que é o... O, ele chamou como é que fala? O o príncipe, ele fez um vídeo falando lá o príncipe que decapita as pessoas. Ele falou uma coisa parecida com isso, né? Ele fez uma comparação Agora, no, nos últimos dias, o Gachakra fez um na Globo News, falou sobre isso daí. Ele, deu, você vê, ele denominou o príncipe da Arábia Saudita como um cara que. Esquart, a, o príncipe esquartejador, esquartejador por causa é. do jornalista, uhum. né, lá da, que foi, foi esquartejado. Ele falou o príncipe esquartejador, nessa questão do Elon Musk aí, falou, ah, ah. Ele, ele tá junto com a Arábia Saudita com o príncipe esquartejador. Então, você vê que uma atitude não islâmica, ela, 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 ela mancha a religião. Então, eu acho que essa ação é, do, do Hamas ali ela é anti islâmica é a luta deles pelo território deles mas essa forma é uma forma anti islâmica ah o sheik concorda com essa forma não não concordo a gente não é... se o mst invade uma terra em busca da reforma agrária terra para todos alimento para todos a, a resposta é o que é o fazendeiro pegar um armamento pesado e sair matando todo mundo não como que você quer que desocupa ou alguma coisa precisa encontrar um acordo em comum um conciliamento através da justiça e da conversa para poder simplesmente retirar as pessoas, não é tirando as vidas. Então, eu acho que o que acontece hoje, Israel precisa querer sair dali se busca a paz realmente. E qualquer, outro, e qualquer discurso de que nós buscamos a paz e somos contra Você o terrorismo, acha que Israel busca a paz? não busca a paz. O governo de Israel que está lá de extrema direita do Netanyahu é um governo é, é um bolsonarismo piorado, é, é, é anti é um, é, um, é um grupo, na verdade, ali que, que domina um governo, que machuca, fere a imagem dos judeus, essas ações, pre, cria o antissemitismo e, e é, um, é um governo assassino. Mas a população de Israel, em si, eu garanto que não é como no Irã. Não é todo mundo que fala morte a é Israel, morte alguma coisa, ou deseja a morte de alguém. Eu acredito que há muitos ali judeus que vivem em Israel que também são a favor de que o povo palestino possa viver. Então, assim, não, não dá pra gente generalizar os grupos, Tiveram né? Tiveram protestos, é, né? Já ali, o próprio é, Israel... Ali, então, você vê não... que há pessoas que não concordam com aquele governo. É. Havia o governo do Bolsonaro, eu não concordava. Minha mãe morreu na pandemia e 600 mil pessoas morreram por um cara negacionista, um cara que, que, que também é, nega a ciência, negou tudo que tinha direito, fez o que fez... É, fugiu do país, brincou, tirou sarro da cara de todo mundo. Tinha a frase, eu não né? sou coveiro. Não sou coveiro, <laughs> chega de mimimi, né? é. é só uma gripezinha. A gente, a, a, nós lembramos de tudo isso daí que, que esse cara fez e alguns têm memória curta, mas quem perdeu eu como perdi minha mãe, porque não, não tinha vacina e não tinha respirador e não tinha nada entubado e tudo, em 20 dias, dia 22 mas... de abril agora, vai fazer quatro anos que ela faleceu. Então o que acontece? É, aquilo ali é uma coisa piorada. E o que acontece? Ah, mas ali há meios para tentar. O que acontece é que o mundo precisa querer paz. Manifestações de paz não é o suficiente. Eu estou olhando que esse cara aqui é um país e está cometendo um genocídio, fosse o Hitler ou fosse é, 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 Netanyahu. O mundo precisa barrar esse cara. Esse cara é louco. Esse cara é, é, é um demente. Esse cara é, então uma, é um. é muito no Conselho de Segurança da ONU ali é, Então, ali, exatamente. ONU então você novela, vê que é, é, todo mundo está lucrando, menos o povo palestino e, e os judeus ali. Na quem, verdade. Quem se dá né? bem, é quem vende água. E há muita, agora, e, é e há muita gente arma. tirando proveito agora dessa fase. Gente que assim nem defende, nem estava nem aí pra pra apareceu muita gente defendendo a, a Palestina, tirando proveito, comercializando coisas da Palestina e tudo. Apareceu tanta gente oportunista nesse meio que a gente vê que assim é. é é, os palestinos continuam sozinhos, seja por causa do mundo árabe e do planeta inteiro, porque todo mundo está vendo um genocídio televisionado, está vendo quem é o autor desse genocídio. Ah, mas aí o Hamas entrou lá. O Hamas está, punição para o Hamas de uma, da forma devida e tudo mais. Precisamos encontrar o caminho para a paz. A base de tudo é encontrar esse caminho para a paz. Qual que é o caminho para a paz? Israel sai dos assentamentos, volta para o território dele, e os palestinos decidem quem eles querem que governa, como vão viver a vida deles. Então, mas há uma boa intenção de Israel. Israel realmente está querendo a paz. O governo, não ah, a população. É. A população tem certeza que adoraria viver em paz e acordar. E... Mas será que entre governo e população não tem uma outra coisa? Ah, que é o regime sionista. Então, porque ah, alguma ah, vez algum governo sionista. Então, quis o pessoal a paz? chama de regime sionista, mas é como eu falei: há judeus que são sionistas que não. Então, assim, acho que deram o estereótipo no seu nome errado para falar regime sionista eu acho que tem que ter uma palavra porque como eu falei eu conheço muitos judeus que têm a mesma visão que não são a favor desse governo e nem dessa entidade que chamam de sionistas mas eu não chamo de sionista mas uma entidade extremista radical é, é, é um Hitler piorado essas entidades aí que quer o extermínio do povo palestino e hora que conseguir vai pular pro Líbano, vai pular para não acaba aí. Se não me engano os ortodoxos é um, nem é um, são a favor é, do Estado de Israel. É um povo por conta de uma leitura do Talmud. É. Então é um povo ali que na verdade não vai acabar na Palestina e vai pro sul do Líbano e vai expandir para a Síria. chamada Grande Israel. Vai, e vai vai, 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 vai ali no, o plano desse grupo ah. Então, não assim, para por ali, não então. para porque de... o reino de Israel, uhum. não para, que para existiu ele. entre o ano 1000 e ano, mais ou menos o ano, set, o ano 900 da, da nossa era, ele ocupava geograficamente uma área muito maior do que a Palestina atual. Ele ia até o Iraque, setores da, Lib... da Síria, setores do Líbano, até setores do Egito. Era do Tigre ao Eufrates, essa é a grande Israel. Yeah, e eles têm... o plano desse grupo extremista é um grupo extremista. Só que legalizado, porque está for... tá dentro de um governo de um país. O que o Bolsonaro fazia aqui no Brasil, durante o governo dele, era o quê? Era ações coerentes de um presidente ou era ideologias de um, cara, de um cara extremista ou aparentemente extremista, mas talvez ele quis criar um perfil parecido com outro doido que era o Trump na época? querendo se espelhar no cara e querendo fazer aquele radicalismo no Brasil. Maltratando os jornalistas e agora pede, pelo amor de Deus, que a Globo fale comigo, me dê espaço para mim, me justificar, para mim falar, CNN ou seja lá o quê. Então, quer dizer, o que passa é que eu acho que a gente tem que ser muito é, cirúrgico nas palavras para não criar um antissemitismo e nem nada. Porque há judeus como por exemplo o rabino Leone, que ele fala que é sionista agora já pensou porque ele fala que ele é sionista ah então é você que está matando os palestinos entendeu então e isso cria um antissemitismo por, pelo cara falar eu sou sionista isso dentro da crença dele da religião dele eu creio que existe uma importância para ele de se denominar sionista uhum. e para mim é uma importância muito de me denominar xiita dentro da, do islamismo uhum. e eu não posso pagar um preço mas, o, mas o ser xiita é um valor religioso é uma crença religiosa então o sionista ser sionista não então, mas eu, eu percebi com alguns rabinos, religiosamente falando, que para eles a questão de ser um sionista, para eles é, um, é uma questão religiosa. Não, Aí há as questões políticas que, que, que dominaram e se autoproclamaram, ou alguém se proclamou, não sei quem quem chamou, mas aquilo ali que é fundado. E que vem com força para matar os palestinos, dominar território, dominar o mundo, um plano aí super antirreligioso, mas um plano de, de dominação mundial, porque isso é um plano de dominação mundial, não é uma coisa territorial de, de que termina na Palestina ali. Uhum. Esse grupo é ultra é, é extremista, é mais que. É, é, um, é um grupo genocida, na verdade, é um grupo. É, não tem religião nisso, e não tem. Não, não tem nada ali que possa agregar para a humanidade. É um plano de extermínio de um grupo é, é um grupo que se acha, uh, não sei, talvez Superior. os escolhidos, os superiores, escolhidos da humanidade, e aí quem presta a gente aliado tá junto, quem não presta, a gente extermina e o mundo vai ser melhor e dessa depois forma. de exterminar, o que acontece com os aliados? Entendeu? Extermina também depois. Então <risos> então, <laughs> o então é, é, então é. que acontece? Eu, eu, hoje. Eu só sou cirúrgico nas palavras, como eu falei, né? Pela questão que eu volto a repetir, eu acho muito importante assim, é não generalizar, ah, os sionistas estão fazendo aquilo ali, porque há religiosos judeus que falam que são sionistas e não concordam com Netanyahu, com o governo de Israel nem nada. Pelo hum. contrário, são a favor de que Israel desocupe os assentamentos e que o povo palestino viva em paz e eles também querem viver em paz dentro do ah, território. Será que um pouco da frustração dos palestinos não é pelo fato de que Desde que existe o Estado de Israel, já teve o governo traba sionista trabalhista, já teve o governo do partido Netanyahu, Likud, já e todos os governos contra os palestinos agem do mesmo jeito? É todos os governos por influência desses extremistas que comandam. Tem grana, tem poder, tem Estados Unidos do lado. Então, é a mesma coisa o governo americano. Não importa o presidente, isso daí falava-se no Irã, no, no estado, nas eleições americanas todo mundo ansioso vai hum. dar o Trump ou vai dar o Biden não importa o presidente entendeu a sim. forma americana de conduzir as questões no mundo Obama o Nobel é obje... da Paz acho o... um pouco é assim que funciona com Israel eu acredito que que sim que o governo sim a população não mas o governo em si que, que rege o povo que eu fui vítima do governo bolsonaro porque eu, que eu, ele não representava o, o, eu como brasileiro, mas é, rep, oficialmente representava como presidente. Mas não como. como. nem como religião, porque, como diz o padre Júlio, eu sou ateu do Deus do Bolsonaro, e nem como. <laughs> e não encarava ele como um governante, sabe? Era oficial o presidente do Brasil. Mas uma vergonha, na verdade, assim, é um cara que eu não apoiei, não apoio, e, e, e qualquer linha de pensamento como essa eu não indico. Mas aí você vê que esses tipos de extremismo que surge nos Estados Unidos, na né, Europa, é, com Hitler, com tudo, espelha algumas pessoas até hoje a terem comportamentos parecidos, alguns mais ocultos, outros mais tímidos, outros já mais grosseiros como esses extremistas que estão é, dominando ali o, o povo judeu e Israel. Então isso estão se expandindo. Veio para o Brasil, deu uma arriscadinha riscadinha no Brasil. Uhum. Agora está na Argentina. Então é um mal que tá, do meio político que está se contaminando, né? Então Você, e é um perigo um, para um... a humanidade, viu? É, Todo mundo está em perigo no meio de, desse tipo de gente, na verdade. Deixa eu fazer um pivô aqui também para é, que é interessante, né? Quando a gente olha é, o, o povo islâmico, né? E os países islâmicos, né? Então tem aquela questão da, da política e a religião andarem juntas. Sim. Eu não posso dizer que numa democracia como o Brasil, meio que não anda junto, porque apesar de estarmos num estado laico, a gente tem uma, sei lá, uma bancada evangélica. É, grande. Grande, né? Então, assim, né? Então, assim, é onde a religião é, se mistura com a política. É, e o Sheik comentou, né, que tentou entrar na política, né? Até foi candidato. É, serei pré-candidato, se Deus quiser, esse é, ano também. A, a, vereadora, a vereador, a vere... pelo PSOL? Pelo PT. Pelo PT. Pelo PT. Uh, e exatamente esse ponto. Onde você vê que a escolha do partido e das práticas, esse não, não tem um problema aí, porque uh, num país como o nosso, no Brasil, às vezes a pessoa não vota no candidato pelas propostas, pelas ideias, ele vota apenas porque faz parte ali de um grupo e não interessa quem seja, quem falar, vai junto. Acho sim, que até parte sim. disso... Isso sempre foi no Brasil, sempre aconteceu. Sempre aconteceu, no... É, nunca mudou e, e as religiões na verdade há dois poderes mundiais aí que é a religião e a política por isso que qualquer governo você precisa analisar o que que, que rege em cima dele no caso de Israel não, não rege a, a religião ali rege uma política é, uma política extremista uma política elitista uma política de extermínio do, do, do dos fracos dos oprimidos uma política de exploração uma política de apartheid há uma política ali então, ali é política, não é religião. Porque eu acredito, como, como muçulmano e tendo convívio com rabinos e convívio com padres, que nenhuma das, dessas religiões prega isso que está acontecendo. E outro poder é a política. Então, se, se você deixar de lado, a, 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 por causa da religião eu não me envolvo com a política, aqueles que, que não, não têm princípios nenhum ficam mais expo, abertos para pegar esse poder chamado política. E essa política vai oprimir a religião. Então, hoje, muitas das vezes, o, que, o que, que impera mais? A religião ou a política? Virou um jogo. A religião faz a política e a política depois controla a religião. E sempre vive nesse cerco que hoje não dá para você desassociar, né? desassociar. É tudo manipulado entre a religião e a política. Então, hoje, por exemplo... É, eu tentei entrar, porque eu falei: olha, está crescendo uma bancada evangélica, eles estão criando leis e estão dentro de um estado laico, tudo baseado na crença deles. E esse tipo de evangélico neopentecostal. Essas igrejas que põem a bandeira de Israel e, e que, que os grandes sabem o que estão fazendo, os pequenos nem sabem o que estão carregando, e, e aqueles que são ligados aos Estados Unidos, faz tudo parte desses grupos extremistas, porque esses são as massas de manipulação. Por isso que hoje o Netanyahu está matando, fazendo um genocídio contra o povo palestino, e o que apoia ele aqui hoje no, no Brasil nas manifestações? As igrejas evangélicas neopentecostais. Carregando a bandeira do Israel, acreditando que é o Israel da Bíblia. Sabe porque é, porque não, Israel, Bíblia não sabe nem, nem o que está carregando. É o exemplo do, do, do burro que carrega a carroça, que tanto faz carregar ouro, livro ou pedra, o peso é o mesmo, ele só carrega, ele não sabe o que está carregando. Então, às vezes, a pessoa carrega um fardo e está defendendo uma causa que ela nem sabe se aquilo é ouro, livro, conhecimento ou é, ou é pedra. Né, o valor do que carrega. Então, é, infelizmente, o que a gente vê, o momento que a gente vive no Brasil por ser um estado, a, par, a parte de ser um estado laico, a gente vê que o que está comandando o país e sempre comandou é a religião. Então, a religião indica a política, e a política domina a religião e fica nesse jogo. Só que hoje uma bancada evangélica, né, o pentecostal, ela vem crescendo muito no, no país. Então, quando eu saí candidato, eu falei: a minha candidatura ela representa um equilíbrio. Porque ante, pessoas que não são religiosas e não ligam para a religião, elas vão falar: deixa eles fazer o que eles querem, eu não estou nem ligando para a religião deles. E aí eles vão fazer o que eles querem. Mas a hora que a gente vê, talvez é uma ida sem volta. Talvez é um, é um processo irreversível, ou mais difícil de se reverter. Que daqui 30 anos, 40 anos, 50 anos, a, a característica desse país chamado Brasil, você vê que com pouco avanço deles, ali que já é um grande avanço até, mais com esse avanço que eles tiveram veio uma onda de bolsonarismo exposta né, forte uhum. Bolsonaro, 30 anos como deputado federal, ninguém conhecia esse cara de repente ele aparece, eu lembro até na onde? No Pânico. Isso. Ah. Ele aparece no Pânico, onde eles colocam um rapaz homossexual, um travesti ali, pra beijar ele, ó, oh, dá só um beijinho. Não, sai fora, meu. Fazendo... Usavam ele como deputado, mas com as falas homofóbicas dele, o programa Pânico tem uma grande culpa nisso daí, até. Tem, inclusive, ah. tem, tem culpa pelo é que, que, que ninguém fez. Lega... Ninguém dava, levava a sério. A aquilo, pauta né? da, das ah, falas do mesmo. cara, porque ele tinha falas homofóbicas, é, apoio à terroria, apoio a, a extremismo, apoio à ditadura. Apoio a várias coisas, na verdade, e, e as pessoas não encaravam aquilo ali como algo sério. E o cara ia num programa que supostamente era de humor, que a juventude assistia. E, e eu, ah, dá só um beijinho nele, então. Aí colocava uma pessoa trans para beijar. Não, sai fora, meu. Um cara homofóbico em, te, em, em rede nacional. Um carioca E, as, fazia sketch, e as, é então, pautado é. como uma piada. Né? E, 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 ah. Exato, pautado como uma coisa engraçada. Ah, e, eu sei que é entrevistava ele. Então, então ah. assim, e, e, e era, tudo, era tudo. E as pessoas não enxergavam aquilo, o perigo que significava aquilo. Até o cara, de repente, ali, com essas questões de bancada evangélica tudo o cara explodir, se eleger presidente do Brasil e querer impor essas esses pensamentos malucos e racistas e homofóbicos e tudo no nosso país né e houve quatro anos de sofrimento numa resistência muito forte e em quatro anos muitas pessoas sofreram com essa linhagem de pensamento dele que hoje para tirar esse vírus do bolsonarismo que chama aí esse fato bolsonarista que chama bolsonarismo é difícil porque eu tenho eu tenho uma tia minha faleceu agora em novembro libanesa que ela era bolsonarista roxa e ela chegava ela não me adicionou no Facebook tinha me apagado a amizade no Facebook uhum. e ela falava ele está no PSOL ele, é partido de esquerda não presta ele apoia tudo que é pecado esse partido e que o Messias é o Bolsonaro não tem jeito ele veio para salvar a humanidade porque ela virou de muçulmana de ter nascido muçulmana ela ficou evangélica daquelas igrejas neopentecostais fervorosas e ela acreditava de pé junto que o Messi, o, o Jair Bolsonaro era o Messias que veio para salvar, porque o pastor ensinou isso na igreja. A minha tia de tá sangue, no né? irmã do né? meu pai, até o nome é Messias, então é. quer dizer, irmã do meu pai, faleceu agora em novembro. A minha tia tinha essa visão, que ela chegou a até falar para minha outra tia, né? Não, ele é o Messias que veio para salvar a gente eu amava essa minha tia só que nessa questão ela tinha uma visão dela mas não era culpa dela era, uma, era uma, uma, algo imposto Sim, a ideologia que, vai contaminando contaminando exatamente e que, então eu acho que assim a minha candidatura que eu fui pelo PSOL né e tudo representava um equilíbrio nessa questão política peraí não quem não liga para a religião não vai ligar para a bancada evangélica o que está fazendo então precisa ter alguém que se importa e sabe analisar o que, que aonde tão com essa bancada está conduzindo o nosso país. Uhum. E porque se uma onda de bolsonarismo começou a tirar a liberdade e oprimir várias pessoas, imagina uma bancada com uma onda de bolsonarismo, com um presidente bolsonarista: o que, que não vai fazer com todos nós? Com a liberdade de imprensa, com, com diversos fatores da nossa vida. Então precisa, na verdade, negar a religião, não vai se envolver com a política? Mentira! Está oculto, descarado, hipocrisia? Não. Tem que participar. Da, da sociedade. O que eu não tenho direito é impor o islamismo, porque eu vivo dentro de um país laico, eu honrar com o meu compromisso. Eu não tenho que vir aqui para impor o islamismo. Islamismo dentro da mesquita, para quem quer ouvir. Ali fora, representar o povo, os anseios do povo. Ah, mas vai apoiar a parada gay? Não, não é questão de apoiar a parada gay ou apoiar qualquer outro. Não, é a gente vê o que o povo realmente precisa. Estamos num país que tem alimento para todo mundo e o povo não tem terra, e o povo passa fome, e os Yanomamis também é outro genocídio que estava acontecendo uhum. e que ainda está acontecendo até ainda hoje, tá, é? como a gente pode presenciar e ver. Então o que a gente precisa hoje é de pessoas que tenham um compromisso com a vida honestidade, simplicidade e pessoas que, que tenham, estejam aberto para o diálogo. Então, eu sou um xiita. Na visão do Brasil, o xiita é radical demais. Então, hum. quer dizer, eu não estaria aqui dialogando com o Breno Altman, não estaria uhum. aqui é, falando em um programa nem nada, porque o que importa é a minha ideologia. E não. Talvez o que eu falei sobre a questão palestina, talvez a visão do Breno, eu conheço o Breno, uhum. tudo, e, talvez a visão dele é um pouco diferente. Não, é sionista, é um grupo chamado sionista. Eu uhum. prefiro não chamar para não generalizar, mas que é um grupo que você encontrar um nome próprio, tirar esse sionista, porque então talvez há, há as divergências, mas há as convergências, porque eu acredito que o Breno também é a favor da paz, é a favor do Estado Palestino, a Palestina livre, é a favor talvez de um Estado laico, eu não sei, aí, talvez a gente tenha as convergências, então acho que a gente consegue conviver através disso. Então a, a luta política no Brasil hoje ela é fundamental, na verdade, o brasileiro acordar para esses extremistas que se denominam religiosos não pegarem esse poder religião e política e utilizar como uma arma para oprimir. Porque o que, que eu tenho a ver? Se Deus deu livre-arbítrio para todo mundo, o que, que eu tenho a ver se você quer usar camiseta rosa? Uhum. Ah, no islamismo não permite que o homem use rosa. Não é isso, é um exemplo só. Deus não fez a cor, eu né? sei a Mas a, a, é o um modo de falar, mas assim, o que, que eu tenho a ver com a sua vida? Então, o que eu sempre falo para os árabes, ah, mas o Sheik tirou foto, o rapaz era homossexual. Ah, o Sheik tirou foto ali, era um judeu. Não, eu tiro, eu tiro foto, eu converso, eu tenho diálogo com todo mundo, porque todo mundo é humano. Quem sou eu para julgar? Eu não salvo nem a minha alma. Eu ainda acredito que eu ainda sou condenado, um dos condenados ao inferno, porque o religioso tem o conhecimento da palavra e quantas falhas que eu não cometo no meu dia a dia? Eu acredito que os religiosos são os primeiros a abrir a porta do inferno, são os religiosos. Isso eu escutei do meu primeiro professor de teologia que falou: "Vocês têm certeza do que vocês querem fazer? Porque você sabe que quem vai para o inferno, quem abre a porta do inferno são os religiosos. Oh. Não importa a religião". Falou, deixou muito claro para mim. Aí eu perguntei por quê? Para variar, a gente no saco brasileiro. E ele <laughs> falou: "Porque é tem, um, tem o um conhecimento da palavra, sabe o correto e faz o errado. Ah. Ou pela hipocrisia de pregar uma coisa e por trás fazer outra". Como a gente conhece e tudo mais. Tem um monte de árabe que me julga e, e come linguiça calabresa por trás, come bacon, ah. e vem com. Ah, o Sheik está de bermuda. Onde, onde, na minha religião, comer carne de porco é pecado. Agora, uma usar uma bermuda onde que tá? Onde será que Deus vai julgar por isso mesmo? Será que não tem coisa mais Tô importante? Onde está o Deus clemente e misericordioso, que ah. é justo também, que ele vai me analisar pela vestimenta. Eu sou o sheik Rodrigo, estando de bermuda, camiseta e chinelo dando comida para a população de rua? como eu sou o Sheik Rodrigo com essa roupa, com esse anel, ou com qualquer outra coisa. Qual era a roupa de mal então, então né? no fundo, né? era, e, né? e Jesus, com a sandalinha, com a roupa simples, e aí você vê bispos com aquela arcebispo, né? aquelas, tem aquelas que até segura, parece um véu de noiva e tudo mais, tudo contrário a, a, ao que Jesus pregava, ao que Jesus... É, é seguia. Então a gente vê que dentro da religião tem muita hipocrisia, assim Então, hoje, por exemplo, eu, eu represento sim o islamismo dentro da mesquita e no dia a dia com o meu comportamento. Ah, mas ele usou short, bermuda. Isso é cultura iraniana. No Irã é proibido usar short na rua. Uhum. É proibido usar camiseta regata na rua. Então, isso daí é uma lenda. eles, eles pegam, Você vê que não conseguem desmembrar a cultura da religião isso é um fato, e eu aqui no Brasil não eu trato todo mundo com respeito, com igualdade quer se converter para o exame, se converte se você não quer, a salvação é individual você não vai morrer comigo eu não, eu não sei para onde você vai eu não sei para onde eu vou eu, a gente não tem certeza de nada, a gente só tem certeza da morte, a única certeza que Deus deixa muito claro para a gente, é que a gente tem um prazo de validade aqui na terra e esse prazo de validade é, é, ele está certo, todo mundo tem um prazo de validade termina, somos matéria e o que, que eterniza a gente? As obras, as ações. Hoje, quem sente falta de um Hitler? Quem vai sentir falta de um demônio de Netanyahu, De um Bolsonaro? Tem ainda pessoas com coração parecido que, que ainda veneram e vão sentir falta. Mas, assim, é, são pessoas aí que, que as obras deles falam o quê? Baseadas em quê? É. Né? Vamos chamar o um emblema do dia. Nossos convidados são eternamente emblematizados aqui no programa. Vocês sabem para resgatar? Entre lá na NV99.com.br. A palavra-chave o Lucão tá soltando na tela é. Agora é o sobrenome de Michel um Pouco. O já já, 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 Jalul. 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 Olha só, fizeram aí, ó. Oh. Um shakezinho, é, né? tá certo aí a veste aqui. Assim, a barba né? tá maior que a minha. Você mas... tava barbudo, você tava... Eu, eu uso a barba maior. É, tá, né? legal. Tá lindo, tá. parabéns. Tá bem, não, e não... Muito obrigado. E o turbante, ó. O turbante tá tudo... não fez preto, ó. Tá bom. Aí, Bre... bom né? A gente é. aprendeu aqui, eu o Breno. É... É, tem um, um minuto ali, o Lucão vai soltar um minuto na tela agora. Nossos convidados têm um minuto para criticar absolutamente o que quiser, qualquer coisa. Você criticou bastante coisa, achei legal. Aliás, pessoal, é, acho que uma das mensagens aqui do Rodrigo hoje, que eu reforço, é: todo mundo tem o direito de discordar. É, se você puder discordar, com respeito é legal, mas o que vai nos unir nessa comunidade desse programa é a construção. Então, assim ó, alguma coisa que foi falada, que pensa por outro lado, deixa nos comentários, abre um canal para as pessoas irem comentar, rebater ou confirmarem o que foi dito. Aliás, até o programa do Breno gerou muita discussão. E é positiva, viu o pessoal ali colocando, ali muito do que foi colocado, às vezes nos cortes que vão surgindo, é, os pontos. É isso que eu gosto da comunidade. A gente, quando a gente separa muito, polarizam as questões, a gente não pensa no que todo mundo poderia atrair. Quais são as coisas que nos fazem ser humanos de verdade, seres humanos e o que gostaríamos que. a situação que todo mundo gostaria de se encontrar. É, você botou na tela, Lucão? Pode jogar, então vamos, vamos soltar. Conta aí até três, está preparado? Vamos lá. Um, três, dois, um. Bom, é, o, o que nós temos que hoje observar, que eu acho muito importante deixar como uma mensagem aqui final para todos, é que nós não podemos deixar o ódio prevalecer sobre o amor. Então tudo aquilo que for ódio, tudo aquilo que for preconceito, a gente precisa combater e bater de frente. E para isso a gente precisa erguer a cabeça e, e, e ter coragem de enfrentar os desafios. Eu, o Sheik Rodrigo, fui deportado do Irã, fui criticado, fui alegado que não era Sheik, é, me, fizeram, me chamaram de tudo quanto é nome que puderam chamar e dentro da própria comunidade muçulmana. Baseado na verdade, na, na, na justiça, nas convicções que eu tenho, eu sempre tenho uma coisa na minha cabeça: que eu não vivo mais para agradar o ser humano, eu vivo para agradar a Deus. Então, é, as lutas que eu tenho de conviver com as pessoas do nosso país, na verdade, elas são totalmente islâmicas. E outro, como me chamam de sheikh progressista, eu não me denomino um sheik progressista, eu me, denomino, me denomino um sheik. Eu sigo o Alcorão Sagrado, o profeta Muhammad e tenho convívio com todos de acordo com o meu tempo, assim como o profeta se tivesse vivo aqui estaria. Então qualquer outro que me critique, como esses comentários preconceituosos aí, eu fico orgulhoso, porque se eu tivesse sendo elogiado por essa gente aí, é sinal que talvez eu teria aderido ao sistema também. Maravilhoso. Quer deixar uma pergunta final também, Breno? Não, estou satisfeito. Muito interessante ouvir o Sheik sobre esse assunto. Que legal fala das redes sociais e comenta um pouco esse do, do livro. Bom, eu tenho um livro que eu escrevi, o nome dele é, chama Intrigas no Reino de Alá, e muita gente critica falar, ah, no Reino de Alá não tem intriga, né? Mas ele é o nome de uma matéria do Estadão de quando eu tinha feito uma denúncia na época que a Mesquita do Brás estava proibindo os brasileiros de entrar na Mesquita, então saiu no Estadão essa matéria, depois a Mesquita negou, mas era uma verdade, proibiam os brasileiros de ter acesso à religião islâmica, porque se proibia de entrar numa Mesquita as pessoas e expulsa os brasileiros que são muçulmanos de lá e fala frequente em outro lugar. Então, o nome do livro, eu e o dr Renato Colocamos Intrigas no Reino de Alá venda na Amazon, ele conta a minha trajetória com um livro muito bacana, que traz até dados da época da Covid e tudo, mas assim, a gente fez uma história, desde a minha época do circo, até a Santa Ifigênia, até a ida para o Irã, até o convívio com o Sheikh Irabani, até a minha deportação do Irã, e após deportação, eu trabalhei no Lava Rápido do meu primo, ah, eu, é, eu trabalhei no Lava -ra... eu fiquei numa, numa situação tão precária, que eu não tinha nem as roupas, porque minhas roupas estavam todas no Irã, nossa. trabalhei no Lava Rápido do meu primo, depois eu tive altos e baixos, nunca tive uma vida estável E aí conta também o meu convívio com o padre Júlio lancelotti que é um grande amigo meu pessoal e como que a gente ficou tão amigo e como que a gente atua até hoje o tanto que eu aprendo com ele social, a ação com, com as, as pessoas em situação de rua e os animais que também é outra causa que eu adoto né então é assim então o livro ele tá bem é, como uma linguagem muito simples muito bacana que eu sei que quem começar a ler ela vai ler 400 páginas até o final não vai conseguir parar em um capítulo não. Depois você vai ler e vai me contar. Legal, esse né? aqui você vai deixar depois um. Está um, à venda um, um, um... pela Amazon, né? pelas livrarias digitais, né? Intrigas no reino de Alá. Né? E como a gente fala, a questão do respeito. Claro que é, eu não sou dono da verdade, eu quero deixar muito claro. E há pessoas que vão é, divergir, e há pessoas que vão convergir, compactuar com o pensamento que eu tenho. E a intenção, na verdade, é a troca de conhecimento e informação. Né? Então, a, hoje vocês estão conhecendo o pensamento do Sheik Rodrigo Jalul. Né? Então, a, assim como você a, a Disse, é muito importante as críticas serem críticas construtivas ou expor pontos diferenciados. Né? Uhum. Mas sempre a onda de ódio nunca é saudável para a construção de um diálogo. E o é que a sim. gente menos precisa hoje no nosso país, depois de tudo que a gente já passou e viveu, é gente que fomenta ódio, gente que fomenta intriga, como eu falo, representantes do diabo na terra. Né, com intriga, com fofoca, com, com coisas, então é, acho que é, acho que eu tenho para falar isso. O livro está muito bacana. A rede social, né, se você por lá achei que Rodrigo Jalul é, J A L L o L aparece, tem no Twitter, tem no Instagram. Eu uso mais o Twitter e o Instagram hoje em dia, né. O Facebook está é, sendo usado cada vez menos, acredito, né. Mas Sim. o Instagram e, o, e, o, e o, o Twitter eu utilizo mais, né. E provavelmente, né, formalizando que ainda não está em tempo é, serei pré-candidato a vereador pelo PT, né? E lá futuramente, na hora certa, a gente vai expor as nossas ideias para falar de política, de lutas, do que, que a gente propõe para a cidade de São Paulo é, na hora correta, né? Tudo dentro da lei formalzinha. Legal. Agradeço é... o espaço. A né? gente que agradece aqui, ó. Espera... Hoje eu estava super boa a companhia aqui também. Aliás, assim, a... vejam também o episódio com o Breno. Foi excelente, de verdade, gostamos bastante de trazer essa visão e a gente falou de tudo a carreira do Breno também. Falamos da. É, de um pouco é, do, de ter uma mídia independente, que isso é muito bacana. De certa forma, nós nos sentimos também. Eu não sou um engenheiro um jornalista, a gente brinca aqui, né? Não sou nada, eu só apresento esse programa é, com meus colegas, com o André, com o Diego. E de verdade, portas abertas para os dois aqui. Achei obrigado mesmo pela força. Adorei as perguntas também, Breno. Quer deixar também o pessoal para seguir a Opera Não, eu quero só agradecer a oportunidade de conversar com o Sheik Rodrigo e participar desse programa. É, bom, quem quiser acompanhar o nosso trabalho é no, no, no Instagram, eu acho que é Altman Breno, uhum. meu, o meu endereço, e no Twitter, eu não lembro nunca essas coisas. É Breno Altman, eu acho. É Altman Breno, é verdade. É, é. Altman Breno. Mas se é, botar é, Breno Altman é, vai é, aparecer. É fácil achar, é fácil achar. Não tem outro do não Breno, Breno não, Altman? Acho que não, acho claro. que não. Excelente. Pessoal, depois de amanhã vamos receber aqui um papo que eu gosto muito, aliás, sou professor desse assunto aqui na GV que é, a, vou falar, vamos falar de negociação a gente vai trazer o comandante Luca é, que é o fundador do GAT né? hoje ele é empresário e a gente vai falar sobre táticas de negociação um pouco disso que todo mundo deveria usar, inclusive para mediar conflitos, é, para buscar ali os seus interesses e colocá-los de fora da forma correta. E tem muita prática no dia a dia, desde comprar uma casa, um carro, alguma algum pertence, quanto a resolver questões e conflitos. Que você tem dentro de casa com amigos, vizinhos, o pessoal soubesse um pouquinho das técnicas táticas, eu tenho certeza que a gente diminuiria muitos conflitos e teria uma paz. Exato. Ah, tem muita coisa ali que a gente pode entender por que, que existem conflitos, estudando os princípios de negociação tema que eu adoro bastante. Vamos trazer pela primeira vez no Critique a pedidos. Clamaram, pelo amor de Deus, vocês não falam disso aqui. Te usam nas empresas, nos negócios, o dia a dia. no meu, meu trabalho o dia <laughs> inteiro, a vida inteira é negociante. vocês não falam, tá bom. Vamos falar e vai ser nesse programa. De verdade, obrigado. Portas abertas. Agradeço. É, voltem. É, em, é, em breve a gente vai pensar nas pautas aqui, que eu gostei. Tem papo aqui que eu sei que é quilométrico. E de... a longe. Aguardamos vocês. Então, até depois de amanhã. Lucão, solta a vinheta.